Aí sim, boa noite, galera. Hoje o Rodrigues, salve, boa noite. Giovanni. Salve, salve, galera. Tudo bem? Tudo bem, Giovanni? Opa, como é que tá sendo seu domingão aí? Domingão tá top? Foi top aí durante o dia? Aqui tá tudo bem, graças a Deus também, galera. Bora todo mundo curtir. Já chega chegando lá, Luciene. Boa noite, Luciene. Salve. Eu já vou estar aqui olhando aqui, ó. Já vou estar adiantando aqui para todo mundo jogar. Mas já chega aí curtindo, compartilhando. Coloca a exclamação notifica, exclamação 75. Bora seguir, curtir, compartilhar. Bora todo mundo. Vamos que vamos, seu cara de. Cara de tacho. Oxa, quem tá aí, galera? Oxa, é o William. O William, tô enchendo o saco do William. Me perturba minha mente? Oxa. Ô, Ítalo, é só colocar a exclamação ID que você manda o convite que eu aceito aqui, Ítalo. Giovanni, boa noite. Boa noite, Ítalo. Salve. É só colocar a exclamação ID que joga, galera. Manda o convite aí que a tia já aceita aqui. Bora todo mundo. Bora todo mundo jogar. Já entrou o Diego aí. Boa noite, Diego. Eu vou estar chamando aqui, que o código está aqui, 8987238. E bora chamar aqui, quem quiser entrar, já estou puxando. E se mandar o convite, eu aceito ali. E é nós, hein? Bora e todo nós. Todo nós. É nozes. Ô, Luciene Campos. Tia, só no sapatinho. Só no sapatinho, então, hein? Obrigada pelas estrelas, Luciene. Então é só no Obrigada, sapatinho, hein? Luciene Campos, por enviar Só no 10 estrelas. Tia, só no sapatinho. Só no sapatinho. sapatinho. É isso aí, galera. Só no sapatinho. Eu tenho que pendurar esse junto, senão eu fico aqui com a cabeça perturbada. Peraí. Eu ponho de adorei e outro fora, porque daí se eu pôr um de cada lado, quando eu levantar, eu puxo tudo aqui o fio. Mas obrigada aí, Luciene. Acho que falta mais um, né, galera? Peraí, vamos puxar lá. Um de baixo pra cima, né? Uma hora sobe, outra hora desce e assim vai. E bora aí, vamos levar a boiar, hein? Bora todo mundo jogar. Já começou a bonequinha xarope ali, ó. Oxe. É xaropinha. Bora todo mundo. Só falta mais um, galera. Ou entrou VKL, a rainha. Bora aí todo mundo. Bora todo mundo deixar os likes também, que isso aí, ó. Gostou da dancinha, né? Vamos que vamos, né, Luciene? Quer ver a tia só no sapatinho, né? Opa! Então vamos só no sapatinho, ó. Só no sapatinho. Só no sapatinho. Obrigado, Luciene. Só no sapatinho. Oxa, bora todo mundo jogar então, hein? Tá Obrigado, procurando. Luciene Campos, por enviar 10 estrelas. Obrigado, Vamos Luciene. que vamos. Vamos que vamos só no sapatinho, hein? Bora aí. Vai lá então, vamos nós. E lá vamos nós. Lavamos nós. Lá vamos de novo. Só. Obrigado, Luciene Campos, por enviar 15 estrelas. Só no sapatinho, Luciene. Só no sapatinho. Só no sapatinho. Opa, esse negócio tá demorando para entrar a sala, né? Agora porque eu falei, entrou. Obrigada aí, Luciene. Só fortalece, ó. Obrigado de coração, ó. Joia, joia, hein? Só like aí. Muito obrigado aí. E vamos nozes. Nozes vamos jogar. Vamos ver se eu acerto um capa hoje. Bora aí. Acho que tá muito alto aqui, né? Oxa, vamos nós então. Vamos lá. Vamos acertar os capa. Os capacete. Vixi. Que isso, tia? Vai, desce a ripa. Pá, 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 pá. Aí os caras já vêm armados ali. O meu não tem nada. Primeiro eu desci a ripa. Só o murrinho. Bora deixar os likes aí também, galera. Não esquece do like. Muito obrigado quem entrou aí. Tá entrando. E vamos mandar esse que domingo ainda, hein? Não acabou ainda. O domingo ainda continua até umas horas. Até 0 hora. Opa! Vamos nós. Nossa, meu avião tava dizendo assim pra cima. Eu falei, o que que tá vendo no avião? É o mouse. Meu, que eu não mexi no mouse. Bora aí. Luciane.
Só no sapatinho, Luciene? Obrigada, Luciene Campos, A por enviar Luciene? 19 estrelas. A Luciene, acho que tá gostando de ver a tia dançar. Vai aprender a dançar com a tia? Oh, bora então, hein? Só no sapatinho. Só no sapatinho. Obrigada, Luciene. Oh, bora aí. A turminha só tá descendo. Opa, vamos nós. Opa. Mas bora jogar também, Luciene. Oh, agora que eu caí. Quen, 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 quen. Olha o que eu ganhei do meu filho, ó. Foi para Aparecido, me trouxe. Um tercinho. Ô, oh, bora então, hein? Bora cair aí, ó. Caímos. Na onde? Como é que tá perdida? Pera aí. Ó, o cara já descendo, tiro em mim. Eu nem cheguei, o cara já tá descendo a ripa, meu. O cara já chegou chegando, ó. E até eu atrás de uma arma. A gente não acha de primeira, né? Só acha o kit, ó. Achou um kit e sai fora aqui. Aí, eu peguei foto com o cara. Nossa, fui a primeira a morrer já. Olha lá, agora que o cara tá caindo ainda, nossa. Esse aí acho que demorou, acho que deve ter caído a internet dele. É impossível, porque caiu agora. Ela morreu também lá. Nós já fomos pra vala, diz o Matheus. Nós fomos pra vala, nem eu nem ele. Eu já fui plantado errado, ele não consegue nem andar lá, ó. Agora ele vai andar, vai tum. Vai virar o quê, galera? Presunto? Morreu. Mas a dele não tá com a internet ruim. Poxa, só tô saindo aqui do celular. Travei, mas parece que tá a impressão que tá saindo. E o Diego vai levar nós, o Diego e a rainha. Mas bora deixar o famoso like aí, galera. Só vai. Ô, Ana Luísa, salve! Tudo bem, querida? Como é que foi o domingo de vocês aí, galera? Luciene, tá frio aqui, tia. Aqui tá mais ou menos, ó, Luciene. Mas muito obrigada aí pelas estrelinhas. Pô, é só no sapatinho, então, hein? Aí, ó, só no sapatinho. Só no sapatinho. Obrigada, de coração. Ô, Fábio Obrigado, Augusto. Luciene Campos, por enviar 30 estrelas. Oh, muito Tá obrigada. frio aqui, tia. É, aqui tá quente. Quer dizer, quente não, tá mais suave, né? Ô, oh, boa noite, Fábio. Ô, oh, já dei like. Ô, oh, deixa o like, curte, segue, notifica aí. Bora que bora. Bora deixar aí. Bora jogar também, galera. Não é só. Fica aí pra jogar com a tia. Ajuda a tia aí mais pra frente. E vamos nós, que eu não consegui cair ainda aqui. Oh, vai que vai, hein? Oxa, bora lá. Cadê? Lá vai eu lá naquele negócio que eu já peguei. Vou esconder aqui. Obrigado, Luciene Campos, por enviar 10 estrelas. Ô, oh, Luciene, obrigada eu aí. Opa, bora então, Luciene. Ô, oh, só no sapatinho. Oh. Só do sapatinho. Oh, obrigado, Luciene. Deixa eu só sair. Obrigado, Luciene Campos, por enviar 15 Ô, oh, estrelas. Luciene, muito obrigado de novo aí, ó. Só no sapatinho. Só no sapatinho. Ô, oh, galera, obrigada aí. Gente, quem puder seguir eu no Instagram lá, no outro rede aí, segue a tia aí. Eu sigo de volta no Instagram, bora aí. Bora todo mundo aí seguir a tia. Vamos lá ajudar a tia lá, crescer lá também. Tá miado ainda, vai crescer bastante. Vocês me ajudando aí, bora que bora. Mas muito obrigado mesmo, Luciene. Pô, só fortalece aí. O que mais fortalece é a presença de vocês aí, galera. Todo dia entrando aí, só gratidão. Bora que bora. Ô, Fábio, já compartilhei no meu grupo e grupo do meu. Ó, aí sim, muito obrigado então, hein? Já compartilhou nos grupos aí, legal. Obrigadão mesmo. Opa, beleza, vamos salvar. Nem cheguei lá, já tô salvando, vamos lá. Tomara que a neta não esteja caído. Bora aí. Vou torcer para o cara não vir aqui. Se vir, já é dois. É dois que desce. Opa! Tia, é para descer. Não, tia, vem para cá, tia. A tia tá na mosca, ó. A tia já morreu, agora já era. Ô, corre do carro. Agora ferrou. Corre, tia, corre, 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 tia. Corre. Ai, falta mais um. Não morre, não, tia. Eu marquei, eu fiquei em pé, daí o cara viu eu. Viajei, agora é dois. Eu levantei ele na hora errada. Ô, Dirley. Salve! Ô, nome diferente, Dirley.
Desce a rifa aí nos caras lá. Esse aqui acho que desceu a rifa em mim. Ô, moço, que ele não era pra levantar, acho que eu cliquei errado, cliquei o outro ali. Nossa, vem a muvuca toda em cima do amigo ali, ó. Aí tá errado lá. Aí é covardia, veio três em cima do cara, meu. Aí só sobrou a rainha. Eu fui lá ajudar o cara, fiquei em pé, dancei. Tava deitadinho, não tava vendo. O cara viu, eu já vim atrás. Dá pra andar mais um pouquinho. Bora aí, todo mundo. Obrigado, Luciene Campos, por enviar 30 estrelas. Nada, tia, estamos aqui para ajudar, é um prazer. Obrigada aí, Luciene. Aí a estrelinha aí, ó. Só no sapatinho. Só no sapatinho. Obrigada aí, Luciene. Salve, salve todo mundo aí. Bora que Heading to bora. supply point. Delay. Bora jogar uma ranqueada. Bora jogar também, né? Joga aí. Saiu o vídeo no meu canal. Fábio Augusto. Bora então, hein, galera. Vamos lá. E o Bill? Cadê o Bill? Bora, Bill. Aqui é bora boiar. Bora boiar então, hein, galera. Bora aí boiar tudo aí. Bora aí. Só no sapatinho, só no sapatinho. Esse nome é diferente. Será que é Odonai? É o Vargas, mas é fácil falar o Vargas. Expõe os nomes diferentes. Adonai. Acho que é Adonai. Vou falar Vargas que é melhor, que a Vargas dá para entender melhor. Mas boa noite, obrigado aí. Bora que bora, galera. Ô, Luciene, tá calor aqui? Aqui tá suave, não tá nem frio nem quente. Tá normal, tá? Dá pra aguentar. Dá pra aguentar aí, galera. Bora que bora, galera. Opa! Bora que bora aí, vamos lá. Opa. Não entrei no nada. Não tô treinando nada, não, cara. Opa, vamos lá então, hein? Lá vamos nós. Nós vamos pra frente. Vamos lá atrás lá. Depois vem no coisa aqui, o meu nome. Oi, Igor Rodrigues, boa noite. Bora que bora, galera. Bora todo mundo aí. Bora deixar o like, curtir, compartilhar. Bora aí todo mundo. Vamos nós lá. Cadê a brusinha? Onde você vai? Levar ela? Essa hora agora? Tá na gaveta. Procura nessas gavetas que tá aí. É na outra que eu sempre ponho. Se não tiver na primeira, tá na última. Na penúltima. Bora aí. Vamos lá. Vê se vai devagar e não demora, hein? Tô voltando pro Crocs. Saí de lá e tô voltando. Bora todo mundo. É, eu tô tentando ficar em campo aberto, mas tem hora que a gente tem que ficar, né, lá. Tem que ir atrás da tropa. Eles estão indo pra lá, eles não foram nem no Crocs, foi? Vamos lá atrás, vamos lá, vamos ver se eu pego uma coisa. Uma arma, pelo menos, né? Já põe a arma na mão, porque nem que não presta, melhor que nada. Bora lá atrás dos amigos, ó. Então, vem, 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 tem que pegar a vida. No comecinho eu sempre fico meio lerdão, daqui a pouco começa a melhorar. E às vezes é o reflexo da luz que vai bater no olho, as coisas assim, daí é difícil. Mas a gente vai aprendendo. Sai fora da casa, era pra entrar na casa, que tem mais pra tirar, não peguei. Ah, outra arma. É só arma, só armadura. Os caras já estão só no, nos pipocos. Tem que pegar mais coisa. Ih, o gás já tá chegando ali, daí lascou. Aí que mora o perigo, diz aí.
Cadê? Vamos atrás da tropa. A tropa já tá lá embaixo. Sai daí, marvado. Tem que tá aí. Ela saiu daí, não é possível. Bem na hora acaba a bala, acaba a mira, daí tá ferrado. Morri. Ah, fiquei foita. Oh! Bora todo mundo. Aí as armas do cara é boia, é MP5. Ela papapá, já era, mas no papapazinho. William, você vai de calça comprida, né? Ô, Miriam Sofia, boa noite, tia. Ótima noite pra vocês. Ô, obrigada aí, Miriam. Miriam Sofia, muito obrigada aí. Opa, bora todo mundo deixar os likezinhos pra ti. Olha ela aí, mais bela, a mais boa do Free Fire, a que manda no... Ah, o Matheus, manda no Zé, eu tenho a pigarrinha. Ô, Matheus, eu, depois eu esqueço. É que eu saí, eu fui passear. Fui lá no pesqueiro. Fui dançar até o chão. Pará, pá, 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 pá. Ô, morreu todo mundo? Não pode morrer. Ô, Felipe de Marcha. Ô, José Ciso. Ô, vamos dançar aí pro apoiador. Ô, só do sapatinho. Ô, só do sapatinho. Ô, aí sim, obrigada aí. Bora que vocês vão levar. Nós vamos levar ainda. Esse cara vai levar nós, o Diego. É, tem que passear, não pode ficar só em casa, não, estressa. Pode estressar, não. Vamos lá divertir, né? Tomei umas brejas lá, um pouquinho de breja com a cunhada lá com o meu irmão. Xalá, hein? Ô, José! Aí sim, exclamação 75. É, fui até o chão. É, pra idade que eu tenho, até tô chegando até no chão, ó. Uma hora eu chego no chão, não levanto mais. Pra ir tudo Santa Júlia, pra voltar que é difícil. Mas né, vamos indo, vamos de boa. É, tem que ficar flexível, né? Senão daqui a pouco a junta fica dura, daí tá ruim. Tem que juntar e jogar fora. Nossa, boa. Ó, o cara com a arma ali, meu. O cara é top, já disse a ripa. Matheus dando risada. É, porque pensando que não consegue, né, abaixar pra pegar as coisas no chão, eu abaixo. Eu quando eu vou chegar o pé, eu abaixo o corpo, assim, fica as pernas retas, sabe? Não fico de joelho, não. Eu estico a perna como se estivesse fazendo pôr a mão no chão. Danço, tem hora. Aqui em casa eu tô dançando, às vezes, sem nada, só com a música. Danço, eu faço aquelas coisas que parecem no Instagram lá, né, de TikTok, as coisas. Ah, que as meninas pegam a barriga, o corpo eu vou junto, cara. Eu quero perder a barriga. Pra perder é só. Diz lá. Olha a faca, olha a faca. Poxa. Você saiu do quarto pra cozinha, banheiro e a sala, né? Saiu pra geladeira também, pra porta da geladeira. Poxa. Hoje tava gostoso, o tempo tava fresquinho. Não tava calor, mas também. A tarde começou a esfriar um pouquinho. Mas dançando a gente não sente, né? Tá calor. Eu gosto de dançar. Eu não sei dançar muito, mas o pouco que eu sei eu aproveito. Ó o cara, meu. Mais um papá. Dá o... Pipoquinho, o cara é bom, meu. O cara vai levar nós. Já tem quatro. Ele não vai nem salvar nós. Ele vai levar sozinho. Vai levar lá. Olha. Que isso? Quadra aqui, o cara. Olha. E vai dar mais um. Falta. Ah, tia, falta dois. E vai descer a ripa. É GG, hein, galera? É, teve lugar. Diz que amanhã vai amanhecer chovendo. Alguém comentou alguma coisa, não lembro agora. Parece que amanhã vai amanhecer chovendo. Pode chover. Amanhã é segunda mesmo. Mais um, ó. Quer ver? É panela. O cara vai levar nós no panela. O cara vai só. Os caras ficam escondidos na moita ali, ó. Quer que feche a porta aí, William?
Ô, GG, Miriam Sofia. GG também acho, só falta ele mais dois, é. Só se der muita zica, né? Porque. Até ver os dois, um de frente, um de costas, já era. Obrigada pelos likes aí. Olha, já vi um. Nossa, olha o gás, olha o gás. Tem dois, quer ver o outro? Nossa, foi pouco. Jogou muito, cara. É que. Jogou muito, amiguinho aí. Oh, aí sim, vamos ver. Só falta comer você vivo, né, Matheus? Aí é fogo, hein? Oh, aí sim. Aqui, acho que agora quando entrar o calor, deve ter perna longa. Não sei se é no calor, no frio, não lembro. Sei que é onde eu vou, o perna longa gosta de dar uma mordidinha ali mesmo. Não é mordida, é uma picada, né? Não sei, onde eu vou, se tiver perna longa, ele me ataca. É o famoso pernilongo. Oh, bora aí fazer outra sala. Bom, mas obrigado pelos likes também, galera. Nossa, vocês estão ajudando eu bastante. Quando chega nos 300, fecha toda aquela barrinha amarela que tem lá de alcance. Daí da hora. Vamos deixar os likes pra tia. A tia deixando os likes, a tia já fica felizona. Ah, tem que chamar um ali. Desculpa aí, ó, que mandou ali. Eu não vi, desculpa. Não vi mesmo. Um não, tem um monte. Tomara que entra, dá pra entrar todo mundo. Oh, aí sim. Sabe que a minha fala que é pra pôr pra espantar assim? Acho que, se não me engano, acho que é limão com aqueles negócios, como é que fala? Cravo da Índia, diz que espanta, casco de laranja espanta. Espanta o pernilongo. Tiver uma casca de laranja, você pendura assim. Diz que o cheiro, né, espanta os pernilongos. Inseto, né? Ô, menina, e daí? Tudo bem, Jonathan? Ô, boa noite. Salve, salve. Ô, bora aí dançar só no sapatinho. Caramba, é que eu tô entrando. Só no sapatinho. Ô, só no sapatinho. Agora não esqueci hoje, não. Tem dia que eu esqueço, hein? Hoje eu não esqueci, não. Já vi o verdinho ali, ó. Já fui atrás. Opa, bora aí. Ó, eu vou estar chamando aqui. Quem for ninja já entra, tá, galera? Que agora eu tô assim. Quer jogar? Entra. Bora. É, ô, a Sofia entrou. Bora aí, Sofia. Sofia. Aquele gatinho que eu comprei lá, que é grande. Ele faz barulho que nem relógio de toque, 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 toque. Eu tô aqui, tô ouvindo. Meu marido acha que ele não escuta, mas eu escuto bem de longe. Escuto o barulho do chuveiro que minha menina tá tomando banho. Só pra pegar o cravo. Ah, mas baratinho, não. R$ 1. É, o pacotinho, acho que é nem 1,50, 1,25. É, parece que é bom para espantar moscos, essas coisas assim, sabe? Foi que falaram, né? A gente tem que fazer. O bom é uma raquete. Você passa até que nem essa coisa aqui. Só que tem que dar sorte. Uma vez eu comprei uma raquete, quando cheguei aqui não funcionava. Ai, que raiva. Oh, aí sim, o Cleito, seu apoiador. A Sofia entrou. Oh, aí sim, Sofia. E o Cleiton, tá bem? A família, né? Como é que tá a família de vocês? É, porque é uma coisa barata, né? O que também deve espantar aí é aquela citronela. Se na casa não tem muda de citronela, que ela se queimar, some tudo. Em casa eu tenho, eu comprei no mercado lá uma muda, você planta, daí quando seca, você queima ela assim, os pernilongos saem tudo. Dengue, o pernilongo se tiver, sai. Tem a citronela também que você compra e joga lá, acho que vai pra frente também. Acho que os bichos saem por causa do cheiro, né? Eles não gostam de cheiro. Pernilongo. Tem bichinho que não gosta do cheiro da.
Do cheiro do perfume, né? Do aroma. Ó, rapaz, como é ninja, meu! Não peguei nada. Ô, cara, é ninja. O cara já chegou, deu uma só rasteira na tua e levou tudo pra dentro. Ah, só tem que estar ninja aqui nessa turma. Essa turma não joga. São ninja. Se ele caiu, já vu, vu, vu. Baixou entre palito com celerdona. O que é que há no chão? Metralhadora? MG. Mag 7. Oh, bora aí, ó. Ô, oh, Regis, boa noite. Eles não têm. É, eles dão uma picada na gente que só. Nossa, meu braço, quando ele pica a perna, o braço, sabe o que fica? Fica cheio de pelote. Quanto mais coça, mais quer coçar. Eu tenho que passar remédio, álcool, qualquer outra coisa. São fogo demais esses bichos. Dá medo, né? Porque esses bichos mordem todo mundo. Aí não dá, né? Vamos ver qual é a arma boa. Se é essa. Carapina, não sei se eu já joguei com ela. Vamos ver a outra. Acho que vou ficar com essa 8 aqui. Vou deixar a carapina pra depois. Vou treinando, tia. A carapina, bora ser pra cima. Vai pra aqui, tia. Vai lá no muro. Vai no foco, bora aí. Ou bora que bora aí, galera. Eu não perguntei pro Jonathan se ele pegou a caneca lá. Será que ele foi buscar lá no bombeiro, olha? No correio? No bombeiro. O bombeiro é pra salvar a vida. Olha a ideia. Será que ele foi pegar no bombeiro? Ê, cabeça. Cabeça é pra. O cara já trocou de arma, ó. Não vi nem o que tava no chão, mas ele carregou a outra arma. A minha é boa. Os caras estão lá embaixo já, meu? Não peguei nem o Hello Kitty, meu. Cadê os ralos? Os caras já estão lá embaixo querendo ir embora pra onde, cara? Quero só um Hello Kitty. Ralar os kits. Kitty rala. Cadê a tropa? Tropa. Isso é um Hello Kitty. Hello Kitty tá difícil. Já passaram a mão nos Hello Kitty todinho. Acho que não tem nenhum. Aqui eu acabei de entrar e tem duas armas. Vamos correr atrás. Eu não sei onde tá a tropa. Eu vou procurar já. Quer ver? Estão subindo. Sempre que tem coisa, mas aqui acho que não vai ter, não. Já passaram o famoso. Aqui sempre tem coisas, mas acho que já passaram. Arma. Aqui é só um Hello Kitty. Achei. Achei um Hello. Hello Kitty. Mas aqui tinha outro quarto, tem não? Peraí, parece que tem impressão. Tem outra. Ah, não, é o buraco da janela. Nossa, agora já me perdi. Não sei onde eu tô saindo. Desce a escada, tia. Desce. Vixe, morreu um lá. Cadê a escada? Perdi a escada. Opa, desce. Fico olhando a escada, fico tonta. Bora, cadê a escada, raio? Tô dando azia essa escada. Bora lá, vamos lá fora. Vamos lá caçar treta. Vamos caçar treta. Cadê a treta? Vamos lá. Vamos tretar lá, vamos lá. Os caras já estão lá no pé do morro e eu aqui só na mosca. Cadê os caras? Aí tem que pular, não tem jeito. Poxa, saiu fora da área aqui. Mais um que te ajuda, né? Não tem mais nada, não. Saiu da francesa. Cadê a tropa? Cadê a tropa? Tô perdida aqui dos seis. Indo pra frente. Então lá já não sei a quanto o número lá já. Acho que aqui não tem nada nessa casa. Olha eu olhando pro pescoço. Ô, Adriane Araújo, boa noite. Opa, tô olhando um lado e com os olhos no outro lado. Pera aí, cadê os caras? Perdi a tropa, né? Eu voltando pro outro lado. Ô, Regis, boa noite, GG, Thiago. Obrigada aí.
Bora todo mundo. Isso que é bom nada, né? Essa luz ainda dando zóio, não enxerga nada. Perde a tropa, já perdeu. Bora todo mundo. O que vocês comeram de comida gostosa hoje? Pô, tem uma marvada aqui me atirando. Onde que tá o cara? Vou atirar nele. Só não sei onde ele tá. Mas tava aqui. Atrás da tropa. Ele correu. Pô, tá atrás de mim ainda. Tá perto do coração. Será que eu tô perto do coração? Eu não enxergo o cara aqui, eu só vejo ele atirando, não enxergo. Olha lá, só vejo ele perto do coração. Não tô nem perto do coração, raio. Atrás do Cleitinho. Bora aí, Cleitinho. Vamos lá descer arriba. Opa! Tcharará. Cadê o Cleitinho? O Cleitinho sumiu. Cleitinho voa, é voador. Nossa, o que que o cara fez? Ah, mas que sacola, meu. Pra não falar besteira, virei mala, gente. Tá doido. Virei mala, oxa. Ô, Tiago, salve. Tiaguinho. Manda um salve pro Arracha. Pro Arrocha, Arracha, sei lá. Olha o Matheus zoando já. Ô, Luciene, desce a ripa. Desce o mato, mesmo descendo a ripa. Hoje eu comi almôndega. Nossa, faz tempo que eu não compro almôndega. Fica gostoso. Fica gostoso uma almôndega. Ô, Cláudio Magrão. Fala, jogadora. Boa noite. Boa noite, Cláudio. Salve, salve. Oh, desceram a ripa da Sofia também. Só sobrou o Cleitinho. Bora aí, Cleitinho, salvar todo mundo. Nossa, eu gosto também, mas eu não gosto muito. É do aquele negócio lá. É. Como é? O molho lá é. Lasanha. Eu não gosto de lasanha. Lasanha parece que é meio enjoativa. Ô, oh, Felipe, como foi o seu final de semana? O meu foi chique, hoje foi top. Hoje eu fui lá dançar, lá no pesqueiro. Poxa! Tava top. Eu não sei mexer lá, Matheus. Só você que me ensina. Ensina eu lá perto, eu pego. Só ensinar aí que eu pego. Tem que entrar onde, Matheus? Ô, Tiaguinho! A Luciene, eu amo lasanha. Eu não gosto muito de lasanha, eu acho ela muito enjoada. Eu como só um pedacinho, da azia. Onde que tem diamante, Matheus? Eu não tenho diamante, o único diamante que sou eu. Pedra rara. Onde que é o diamante? Onde que tem escrito diamante aqui? Ah, tem um negócio aqui com diamante aqui, que tá cor de abóbora. Aí eu achei aqui que tem um quadradinho. Acho que é aqui. Entrei no diamante. O que que agora eu vou aonde? Tu tem dinheiro, Matheus. Ali tem recarga, ofertas especiais, assinatura, recarga acumulativa, inscrição, eventos e recarga. E aí, Matheus? Onde tá evento de recarga? Onde tem um cor de abobrinha? É esse? Aqui? Evento de recarga, seria isso? É aqui, eu acho. É recarga da Iris, é isso? Se não for, azar. Ali tem uma coletar um diamante azul. Coloca lá no coletar azul. Aqui tá escrito aqui, é coletar, no, que é uma menininha de cabelo rosa e branco. É essa? Tá escrito coletar, se não é, já era. Aqui tá escrito equipar. Já era. É isso, ó. Coletar, já era? É a bonequinha, né? Alguma coisa da bonequinha, não é? Deitar outra recarga aqui, mas não tem nada escrito.
Oh, bora aí, Matheus. Coletar lá, já fiz. Agora eu saio daqui? Já é, viu? Oh, então já era. Então. Peguei ela, bonequinho, parece. Bora aí, todo mundo, vamos ver. Ninguém mandou o convite lá, hein? Bora então, vamos jogar todo mundo, fazer um boiaque. Isso aí não foi. Oh, bora aí, ó. 9247. 338. E coceira na mão. Oh. Agora coloca a roupa nela. Agora eu já fiz a sala. Depois coloca a roupa da boneca, então. Que tá aqui, ó. Só pra chamar agora. Já entrou um. Na próxima eu coloco. Daí eu tenho que entrar lá naquele calendário depois, né? Acho que é isso, eu me lembro. Falta um aí, galera. Bora aí. Na outra partida eu coloco. É araxá. Oh, eu falei arraxa. Acho que eu falei errado. Acho que era achar que você pôs aí, né? Eita. Eu não posso. Ah, é a roupa. Então, mas tem que entrar lá primeiro. Ah, tem que entrar no cofre, primeiro? Aí eu tô falando errado. Tá fogo hoje, hein? Tem medo de virar Darcy aqui, diz o menino. Virar Darcy. Darcy não, Darcy Gonçalves, eu tô ferrado. Poxa, bora lá. Obrigado aí todo mundo, hein, galera? Opa, bora aí. Dia. Então, tu me fala o que fazer, eu vou tentar fazer. Lá você ganha mais dinheiro que qualquer lugar, porque aqui tá meio miado, não ganha nada. Aqui eu tô ganhando mais experiência. Ô, Matheus, é no cofrinho. Opa, vou entrar lá. Lá tem que fazer no celular. Será que do Por isso aqui lá dá para jogar no computador aqui? Oh, bora aí, Tiaguinho, tudo bem? Tem salve aí, Matheus? Será que tem salve Jorge hoje? Dá uma olhada aí. Oh, bora aí, galera. Eu vou ver depois que meu menino olhar lá para mim. Ô, Felipe Martins, tia, você vota em quem? Ó, por enquanto, esses negócios eu não ligo muito não de votar. Eu não discuto muito eleição, essas coisas. Eu não ligo muito, eu não falo muito, não gosto de política, não gosto de jogo, não comento nada disso. Ô, lá tem sala game, as pessoas mandam presente. Oh, vou tentar entrar lá. Matheus, acho que deve ter um salve Jorge, dá uma olhada. Juliano Reis. Oh, um salve aí pra Eva aí. Muito obrigado, Juliano Reis. Oh, obrigado aí. Acho que tem um salve aí, Matheus. Vê se você consegue ver o salve. Bora aí, opa! Bora juntos! Tem que aparecer o salve Jorge, Matheus! Aí nós caímos no Crocs de novo. Ixi, vou cair no outro lado. Vamos cair para outro lado para chegar ali depois. Ô, exclamação 75, muito obrigado, Regis. Ah, o Matheus entrou! Ai, a bonequinha do Matheus, que nem eu, Matheus! Não tô achando eu. Onde tá minha boneca? Não tô achando minha boneca? Achei. Não achei nada, tô perdida. Essa é minha boneca. Atacar a roupa, não coloquei roupa nela. Que isso? Tá de peruca. Acho que ela só pegou a peruca. Ô, salve Jorge aí, Matheus. Ô, estão descendo a famosa ripa.
Ou é só tô com uma arma? Armadura, esse fogo aqui mata. Vou pegar a vida, quero vida, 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 vida. Aí sim, Matheus, deu salve, né? Porque o cara tudo mandando aí. Acho que queria levar o salve. Levou. Se ferrou-se. Vou catar um trem aqui atrás. Esse é boa, hein? Não, essa é boa. Então tá joia. Tá chique, né? Temos uma bala dourada. Vamos descer a famosa rifa. Cadê a tropa? Tô atrás do Diego. Bora, Diego. Cara, largou o que ali? Largou uns trem, eu peguei. Não sei o que é, mas peguei. Vou pegar a mala. Poxa, vamos lá, vamos lá, vamos lá, galera. Animação. Olha a animação. Vamos descer. Tem um atrás aqui querendo descer aí pra alguém. Vamos ver. Só tô pegando. Essa é qual? Essa arma é igual que tá comigo? Essa é diferente. Bom, já desci lá pra nenhum. Vamos ver se eu consigo lá. Eu não acho o cara aqui no mapa. Cadê o amiguinho? Eu vou atrás, vou morrer, mas eu vou salvar o amiguinho. Ó, o cara me pegou na curva. Ai, vai ajudar o amiguinho ali. Morreu nós dois. O Fripa. É o Free. Free. Morreu nós dois. É o Matheus, tá morto, né, Matheus? É nós dois? O Matheus tá vivo. Matheus tá vivo. Salva nós, Matheus. Ô, boa noite aí, Thiago Ferreira. Ô, Luciene, boa noite. Você quer? Ele vai cair. Se colocar, você quer pegar aí? Não, pode pôr esse negócio aí em cima. Água lá embaixo, na garrafinha pequena. Ah, você quer essa? Ah, você dorme com água lá, né? Vai fazer pouquinho? Faz um garrafão já. Um litro. Aí tem meio litro. Um litro é aquele, acho, pequenininho ali embaixo, ó. Sai do alface, acho que isso aí deve ter um litro. Creio eu, não sei. Saiu o trem daí, ele deve ter um litro. Pela lógica, você deve ter um litro. Isso é o que, limão? Bom, de limão deve ser aquele de aguadinho, parece Yakult, né? Tem um assim de Yakult. Põe o cheiro aí primeiro. Ah, não, só posso duas garrafas, não, né? Põe metade para não grudar no fundo. Ah, tô até arrepio agora. Gostou da filmação agora? Essa nem valeu, né, Matheus? Vamos jogar de novo. Ah, acabou já, Matheus? Tô aqui na. Então fica aí, tropa. Fica aí quem tá aí, vamos jogar. Não valeu. O Matheus falou não valeu, vamos lá. Aquele de morango tava gostoso. Essa não valeu, que a gente não acertou nenhuma. Tá tudo sem nada. Bora jogar essa aí. Morreu rápido, é isso que o Matheus falou, não valeu. Deu metade da garrafa. Então, Tem um litro? acho que deve ter, porque é 2 litros que faz, né? Vou chamar um, ele saiu esse aí, porque. Mas bora entrar, se sair, volta de novo. Vai ficar agora. Aline, entra aí, Aline. Aline. Entrou o Stark. Vou querer um pouquinho. A caneca que eu comprei acho que é quase igual a essa. Alguém entrou? Ah, entrou, agora vai ficar preso. Agora não sobe mesmo? Agora não sai mais. Você tá já fechado com a baia sua, tá fechado e não sai mais. Agora ele vai ficar, ele vai querer ração, ó. Um doideiro, tá bom. Olha o barulho, você escuta o barulho do gato meu aí? Gostosinho, A borda bom na mão do gato. É.
Você vai ter que tirar. Não, vai tirar aqui, ó. Quer ver, ó? Não, quer ver? Vou pôr pra você ver aqui. O revólver. Vai, eu sei, mas aqui, ó. Quer ver? Não tá carregando. Só um pouquinho de garrafa. Vou pôr aqui, ó. Só um pouquinho, ó. Daí a garrafa. Vou pôr abaixo lá e pega. Ou vice-versa. Vou pôr ali só essa caixinha aqui, ó. Pronto, tá pronto. Eu só peguei o fundo e venho. Tá certinho. Tem gosto de acute, né? Gosto de água. A água aí você ficou com gosto de água? Foi muita água? Deve ser, não viu? Eu gostei, tá gostosinho. Qualquer dia eu vou jogar a tia. Bora jogar aí. Você quer que tenha lá pra Conoreia? Sei lá como é que funciona isso. Mas vai. Ô, Júnior, boa noite, salve. Obrigada aí pelo coraçãozinho. Um excelente final de domingo. Oh, muito obrigado pra nós todos aí. Aí sim, tá deixando os like. Onde que tá a tropa? Tem que ir junto com a tropa deles. Oxa. Quem, quem? Bora lá. Como sempre, eu chego atrasada. A festa começa antes e eu vou atrasar. Vou entrar nesse meio aqui. Vamos ver o que vai dar. Vai dar zica. Aí parei porque é pra correr. Daí o cara vem aqui, ó. Encosta aqui, já era eu. Ô, bora aí, Matheus. O que que eu fiz? Cliquei aqui. Pera aí. É porque é F11 pra entrar. Pegar todos os produtos. Deu par lá. Tá vendo? Na hora que eu vou clicar o F11 aqui, eu tinha já caçado tudo que tinha direito, ó. Era todas as armas. Vocês é no celular, né? Daí vocês não pegam. Mas tem toda vez que vai pôr a seta aqui, tem que clicar o F11. Daí é bravo. Ô, oh, queria a tropa. Tô indo atrás, tô indo atrás. Atrás do Matheus? Atrás do Matheus. Eu gosto de ir atrás quando tem duas pessoas. Ele me ajuda. Aqui acho que não vou pegar nada. Já passaram fama. Famoso. Cadê? Perdi. Bora. Bora todo mundo jogar aí, galera. Cada um que entrar, marca um amigo, galera. Quando vocês entrarem na live da tia, marca um amigo. Marca um amigo aí, a tia agradece. Vai que ele entra aí e gosta da live. Oh. Deixa eu só dar água pro gato, porque o gato é chato. Igual o Daniel, chato. Bebe, gato. Bebe, bebe. Bebe tudo. Qual arma que eu tô com ela no corpo? Parece que é duas iguais, não é? Vamos ver qual que é. Só fazer teste. E essa eu nunca joguei. E a outra, qual seria? Essa é a melhor. Essa é 249, não sei se presta. Fica essa aqui mesmo. Tem que achar a tropa. A tropa tá subindo. Sobe aí atrás do Matheus, quer ver? Nós estamos longe. Não peguei nada, só tô com essas duas armas. Acho que é as duas de longe, tem que caçar uma de perto. A senhora, quando é mais é comprida aí, ó, né? O cano mais comprido aí é de longe. Não entendo nada, mas eu escuto a turma falar. Vamos ver, essa é de perto. Mas parece ser de longe também, olha lá. Até onde ia. Acho que não tem mais arma, não. Mas aqui tá difícil. Cadê a tropa? Não, já passaram em tudo. Quando eu vou atrás, só sobrou a sobra. A sobra. Aí só tem essas armas ruins. Não catei um kit, não catei nada. Só vai. Aí entra nas casas que não tem nada, meu.
Acho treta lá. Treta já tô vendo lá na frente no mapa. Pegar essa plasma aí. Acho que é 14, essa que é a outra. Acho que é melhor. Agora o gato largou a água ali. Eu vou ter que fechar já já. Pede Diego. Faz essa treta aí. Acabou o gás. Oxa, que raiva. Fui tirar no cara, não tem bala. Mas que bronca. Não tinha bala, meu. Tá sem bala. Bora aí. Ah, o famoso like, hein, galera? Aí você vai levar nós, o Diego. O Diego e o Stark. Olha lá, eles pegam a metralhadora. A minha boa é boa. Joga a minha, pega. Acho que é o barulho da minha que eu pego. Eu gosto que acho que faz barulhão. Pá, pá, pá. Daí vai legal. Ô, Carlos, boa noite, salve. Esse Carlos deve ser novo aí, hein? Seja bem-vindo, se for novo. Bora aí. A Luciene tá dando risada. Ele vai salvar nós. Opa, bora aí, vamos ver se ele vai salvar o Stark. É o Stark. Bora tomar suco, galera. Ah, tem atrás de um coração. Coração. Morreu eu, Matheus e o Diego. Sobrou só Stark. Vai nada, Matheus. Bora aí, Zé. Passa tempo, cara. Eu tô tentando, não tô bom, porque eu mais morro do que jogo. Ué, vai que depois muda. Não pode desistir fácil, não. É diversão. É parque de diversão. Bora aí. Ô, boa noite, Antônio José. Ô, salve, salve. O Matheus tá dando risada. O coração, vocês parece que vai mais rápido para encher o meu. É melhorão. O cara deu duas voltas, já tá na metade do coração. Ô, GG, Antônio, aí sim. Vamos levar o GG aí. Olha lá, já saiu vazado, tá vendo? Ixi, saiu morto também. Morreu. Vem dois, ó. Por que vem dois? Eles acham que entra em grupo. Grupinho. Ô, agora, bora fazer outra sala, que dê certo. É o vida. É, acho que ele não viu o cara. Mas o cara vem com tudo, tem hora. Eu olho no mapa ali, eu não entendo, tem hora, não. Às vezes eu olho o cara, quando eu vou ver, o cara tá lá em cima do sobradinho. Ah, coloca a roupa na boneca. Tem que entrar no cofre que você falou, né? Onde que tá o cofre? Onde que tá escrito cofre aqui, Matheus? Do lado direito ou esquerdo? O que seria cofre? Aqui tem dois amarelos. Tem uma cartinha, acho que esse aqui é cofre, o terceiro, um, dois, três, o quarto é cofre, acho que é cheio de número, é, ninguém nasce sabendo tudo, é, ninguém nasce sabendo nada, né, na realidade, acho que já, sei lá, ô, Matheus, é o quarto desse aqui, depois dos dois cor de abóbora, tem um, é amarelo, um, dois, o cofre é o quarto aqui, é o número 4, então é aqui então, que é o cofre. Ah, tá. Cadê o cabelinho? O que que tem pôr nela? A calça? Aqui tem duas coisas que é impossível. Que perla, ó. O que que eu tenho pôr nela? A calça? Onde que tá a roupa? Ela tem roupa ali? Que cor que é a roupa dela? A calça? Que cor que é a calça dela? Eu tava de saia amarela. O que que seria dela aqui a roupa?
Não lembro a cor da roupa dela. Será que é esse? Não. Esse, não. Esse, não. Ela não tem roupa daquela cor. Cor que é a calça da boneca, não lembro mais. Tem uns que não dá pra entrar. A calça não é, a blusa. O que seria a blusa dela? Eu não lembro a cor da bonequinha, Matheus. A calça azul jeans. Peraí, calma aí. Calça azul jeans. Calça azul. Cadê a calça? Peraí, vamos botar a calça azul. Qual que é azul? Onde que tá a calça azul? Essa com rosa? Essa que é dela? Matheus, que cor que era a blusa dela, Matheus, a boneca, vocês sabiam? Essa. Não, essa não é, né? Ou é essa? Essa. Vixe Maria, eu não sei qual era a blusa da boneca. Ixi, agora saiu errado. Agora eu perdi a roupa e perdi a boneca. Onde que eu acho a boneca? Onde eu vou fazer a boneca agora de novo, Matheus? Perdi. Achei. Qual que é a blusa dela? Ixi, não é essa, não. Era pra cima. Tem que ser essa roupa aqui. Cadê a boneca? Acho que é essa aqui que tá a roupa dela? Ah, tá bom então, Matheus. É onde carrega o Dimas. Vai essa aqui então. Essa aqui tá bonita. Bora aí. Tá bonita. Ela tá com cara de sei lá o quê, mas tá lindona. Ô, boa noite, Aline. Vamos com essa aqui então. Bora lá. Falta mais um pra entrar aí. Ou tem que tirar um daqui? Não sei. Acho que eles já jogaram. Vamos pra outra turma. Pera aí. Acho que eu lembrei que essa turma já jogou. Bora entrar de novo. Essa feita linda, Matheus. Meus velhos gostam de coisa diferente. Tá linda. Aí eu não fiz o código. O código é 93 92038. Bora aí todo mundo jogar. Eu ia chamar aqui no fim, eu esqueci o código. Bora jogar aí. A tia é doidona, hein? Não liga não. Oh, bora aí. Bora todo mundo jogar, que todo mundo gosta de jogar. Vamos embora. A menininha de cabeça pra baixo. Ô, Aline. Bora jogar, Aline. Bora que bora. É nóis, galera. Poxa. Vocês escutam o barulho do meu gato? Põe, põe, põe. Parece goteira de água. Eu com o fone na orelha tô escutando. Ó, oh, até que a bonequinha ficou bonita, Matheus. Vocês não falaram que ia ter uma roupinha da Copa aí, amarelo, não sei o que, da boneca? Mas é esse jeito que eu gosto, Matheus. Depois amanhã eu troco. Achei que ela tá bonita. A cara dela tá diferente, a bonequinha. A outra era diferente, não é a Nito mais, né? Agora essa aí, qual que é o nome dessa boneca? Qual o nome dessa boneca que eu não sei. A boneca deve ser a mesma, só trocou a peruca, né? Ei, Matheus. Nunca reparei no zóio da boneca. A única coisa que eu não olhei foi, não, eu gostei da roupa. Eu tô achando que ela tá com a carinha magra. A outra era diferente. E onde vai a outra boneca? Bora descer o famoso. Matheus tá dando risada. Bora descer aonde?
Qualquer lugar, descendo, vamos nós. Eu não sei onde tá meu skate, Matheus. Eu acho que eu perdi o skate. Coitada. E o boneco meu? Cadê meu boneco? Eu tinha um boneco diferente. Deixa a boneca tá atrapalhada. Oxa, tá só um sapatinho. Até ela entrar lá e pegar os kits, já era. Já tem uma bala bem na minha cabeça. Cara, já tá só no nos pipocos. É nem barulho pra correr, ela tem força. Ah, depois eu olho lá, porque eu não olhei nada, não enxerguei nada disso. Eu olhei lá e entrei só. Depois eu troco a roupa. Mas essa aqui tá bonita, eu gosto de roupa assim meio extravagante. Valeu. Valeu, não valeu nada. Eu tô morta aqui já quase. Ó, já pega as armas, tio. Não tem nenhuma arma. Bonequinha, acho que esqueceu das armas. Lá ela sai de todo lugar errado. Ó, que sobrou um pedaço de tijolinho só. Nossa, essa boneca não tá com nada, hein? Não pegou nada. Vai levar só um papo no pescoço. Vai levar uma bem na. Aí, pegou bem na cabeça já. Oxe. Ô, Aninha, salve! Amanhã eu vejo. Depois eu vejo short azul, blusa rosa, cor azul. Eu não tinha visto nada disso. Eu entro lá, não vejo nada. Porque tinha um monte que tava sem tá abrindo. Não abriu. Ah, só sobrou essa aí. Qual o nome dela? Chefona FF. Ô, Robson, salve! Já amassei no like. Ô, aí sim. Muito obrigada aí, Robson. Ah, já não sei, não. Não sei, porque ali eu só peguei, acho que era a boneca, não foi? Não lembro. Eu não sei mexer muito, o Matheus, que senão eu peguei a boneca, ele falou se eu tinha pego. Agora não sei onde tá meu skate, que eu desci com um skate bonito, esse aí tá diferente. Obrigado pelos likes aí que tá deixando aí. Opa, aí sim. Muito obrigado pelos likes aí. Poxa, bora todo mundo, hein? A corridinha já foi barulho na orelha da gente. Check, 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 check. Deixa eu ver só um pouquinho que se a porta tá. Será que eu tinha escutado as coisas? Não escutei nada. O barulho da boneca, do relógio, do. É o barulho da. Deve ser do tranque. Like, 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 requeijão. Que isso, Matheus? Like, like, requeijão. O Matheus, você tá que nem eu. Oi, tia, tudo bem com você? Ótima noite. E boa semana. Obrigado, Cleito. Se tem Cleito, tem o quê, galera? Só no sapatinho. Opa, bora que roscou. Só no sapatinho. Oh, só no sapatinho. Genial. Oh, aí sim, genial. Salvou o Matheus. Aí sim, Matheus. Desce a ripa. Poxa, bora todo mundo aí. Oh, obrigado aí, ô Cleito. Obrigado a todo mundo aí. Nossa, aí tá frio aqui, tá normal. Não tá tão frio aqui, não. Falaram que vai chover amanhã. Agora já não sei. Ô, Giovana.
Opa, boa noite, salve querida. Ô, se tem Giovana apoiadora e tem estrelinha, só no sapatinho. Só no sapatinho. Obrigada aí, Giovana e Cleito e todos os apoiadores aí. Boa noite, obrigada. Obrigado, Giovana Almeida, por enviar 25 estrelas. Boa, aí sim, só fortalece. Eu sou aqui interior de São Paulo, Taubaté, a cidade da Hebe Camargo, Monteiro Lobato, como é o nome do outro? Bora, mãe do Bill! Agora tudo é o Bill, né? Oh, esse Bill ficou famoso, hein? Eixa! Então, sua mãe do Bill? Ô, Luciene, ah, tá. É aqui interior de São Paulo, Taubaté. Ixi, não morre não, menino, não morre não. Que é? Sai do gás, sai do gás, sai do gás. Nossa, papapá. Os caras, a gente dá um monte de tiro, quando vai ver, eles dão só uma lá. Vem atrás, acaba de descer a ripa lá. Ai. Ixi, sobrou só o seu Matheus, ó. Cuidado, Matheus, já é, óbvio, sem cuidado. Ó o cheirinho. Ixi, já. Os caras pegam você desprevenido, né, lá. Tá, a turma é muito ninja. Essas turmas que jogam 24 horas, não é possível. Vocês descem a ripa. Daí não dá, né? Daí é dose. Bora aí fazer outra sala. A avó do Bill. Mãe do Bill. Olha o barulho, tões, que tões, que tões, que tões. Obrigada, Letícia. Acho que tem outro salve, Jorge e Matheus. Dá uma olhada aí, já olhou lá, tá vendo? Matheus tá ligado, hein, Matheus? Ô, bora nós jogar de novo aí, que essa aí não valeu, hein, Matheus? Vamos jogar essa aí. Vamos levar essa agora, hein, Matheus? Se não levar, né? Vai outra sala. Oxa, oxa. Segue a página, segue a tia no Instagram, galera. Bora ajudar a tia. Opa, bora aí, Luciane Campos, bora. Aninha, bora, Aninha. Ô, Xoxô, todo mundo aí, bora aí. Bora todo mundo. E daí vocês estão fazendo a coleção do álbum aí da Copa? Antigamente a gente tinha álbum assim, mas era com figurinha carimbada. Agora acho que não vem, né? Agora é só a coleção. Não vou fazer, não. Vai chegando uma hora que você não tem mais nem para preencher o álbum. A turminha compra todas. Também acho, porque várias vezes que eu tentei comprar aqui para os meninos, no final ficava tudo faltando figurinha. Eles lá gastam dinheiro e não conseguem nada. É um ou outro só que consegue encher, acho. Vai muito dinheiro, né? Parece que é R$ 4 cada três figurinhas. Ô, salve Sandro, boa noite. Obrigada aí, de coração. Ô, GG, Luciene. Ô, Aline, GG, bora, GG, então, Aline. Meu boneco não quer cair, tá caçando garpé na água, quer ver? Esse boneco gosta de cair na água, olha lá, olha lá, olha lá, olha lá, vai. Tá querendo uma água, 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 água mineral. Ah, já caí largado, ó, já caí, cheguei caindo. Nossa, eu só peguei essas armas ruins. Até achar o S aqui da Sadia, né? Já era. Ah, a boneca tá tudo torta. Vai pra lá, vem pra cá, não sabe onde é que é aí.
Tá perdido, ó. Vai que não 10 de pau. E eu mais perdido contra ela. Essa aqui é ruim, não gosto de arma, não. Eu já marco que eu gosto, eu troco. Aí eu tô indo pra lá fora, meu. É pra dentro que é pra entrar, tia. Que você aqui? Já desceram aí pra nenhum aqui, ó. Mas não tem nada. Tiraram tudo, carinha. Vamos atrás do Matheus. Lá embaixo que tem um kit. O cara já quase pegou o kit. Ah, tem que descer pra baixo, não vai. Vou pegar essa. Trocar essas armas ruins, essas armas muito ruins. Nossa, é cheio de arco. Ai, coloca na água. Sobe de novo, tio. Sobe lá pra cima. Tem mais subida. Sobe aqui, vai subindo. Vamos atrás da. Eu nem falei o nome. Eu tinha que caçar outra arma da outra mão ali, né? Aquela é muito ruim. Será que essa que é melhor do que essa? Essa eu não gosto que tá no chão. Essa arma é muito ruim. Essa tem mira. Cadê eu sei? Estou perdida. Desce a ripa, tia. Vamos tentar. Que deu seis, tô perdido. Os caras já estão lá, não sei aonde, eu tô aqui ainda. Ô, onde vocês estão? Parece que estão na água, não sai daqui. O Matheus tá por aqui, por perto, vamos ver. O Matheus tá parado, ele tá moscando. Tá moscando aí, Matheus? Tá moscando? Matheus tá moscando ali. Ô, Luciene, joia. É, antigamente a gente fazia. É, parece que é bafo, né? A gente põe figurinha e virava assim, né? Também joguei bastante figurinha assim. Vou atrás do Matheus. Não sei se esse buraco é, Matheus. Esse negócio aqui tá meio esquisitão, já que eu me perco. Ô, oh, pegou o F ali. Heading to supply point. Oh, agora eu não tenho a Loki, agora eu me ferrei. Eu tirei a Loki, não era pra tirar a Loki. Tirei a Loki, agora eu me ferrei. Vou morrer largado. Não tem mais a Loki. Como é que eu tirei aquele Loki? Me lascou, hein? Me ajudava bastante. Trocar essa arma. Trocar essa pra essa do chão. Uai, eu não peguei a 36? Tô com a 36 na mão? Cadê? Cadê o Alok? Agora não tem Alok. Me ferrei. Ô, Sabrina Silva, salve. Tô dormindo. Ô, Luciene, bom sono. Deus te abençoe. Cadê a tropa? Faz o troco. Quando é troca a skin? Bora sim, bora atrás do Matheus. Bora, Matheus. Bora aí, galera. Olha os likes. Tinha que achar um kit. Tinha que achar um kit. Eu não achei um kit. Achei. Ah, já tem um kit. Tem dois. Eu achei que não tinha kit, gente. Achei que não tinha kit. Tem sim. Não tem cheirinho. O cheirinho que é bom. Ah, a turma tá lá no pé do morro já, Matheus. A turma tá lá no pé do morro, lá, ó.
Bora lá no pé do morro. O que que tira minha arma da mão? Ah, essa aqui corre mais. Ah, depois então eu vou ter que colocar, porque daí ele é que me ajuda a salvar toda hora aí. Toda hora que eu morro, ele dá ajuda, fica aquele lá, porque às vezes eu não pego o kit, né? Gente, eu só vou abrir a porta pra ele já vem, calma aí. Ele tá de moto aqui, é perigoso. Já vem, já, peraí. Vou abrir a porta, já vem. Tô rindo. Cheguei, morri, morri, morri. Mataram a tia? Não. Morreu todo mundo? Não. Eu fui abrir a porta, que aqui é pra ser a porta na rua. A turminha aqui nunca, a gente nunca teve problema de assalto, mas a gente tem que tomar cuidado. Às vezes de dia roubaram aqui o vizinho. Ô, marvado! Oxa, quase abri a boca pra besteira. Luiz tem. Tá em qual patente? Eu sei lá, agora eu não lembro. Não, agora eu não lembro qual que eu tô aqui. Ô, morreu! Morreu quem? Eu morri, agora só sobrou a. Aqui é o nome? Chefona. Quando ela volta, tá mortinha. Tô nada, voltei, não morri. Morri porque eu marquei bobeira com o cara ali. Poxa, perdeu quase. Ô, boa noite, Fátima. Santos, salve. Bora todo mundo. A chefinha vai levar na chefona. Ao cheiro. Gente, eu falo cheirinho porque eu não sei como é que chama isso aí. Até agora não lembro. Ô, legal, Sabrina. Aí sim. Bora aí, todo mundo. Vamos lá. Salvou um, já tá de boa. Oxa. Nossa, ela tá fora da safe. Heading to supply point. Oxa, o quê? O quê? O quê? O quê? Nada. Tá indo lá, corre. Ah, tem gente caindo paraquedas, fora aquela salva ali, tem gente caindo. Tem mais gente caindo ali de paraquedas da outra tropa. Tem 18, né? Gente, quem é novo aí já deixa os likes pra ti, ajuda aí com o NotFi. Exclamação 75, exclamação NotFi. Coloca ID, se quiser jogar aí, coloca ID, exclamação ID, bora jogar. Ela desceu aí pra nenhum já, chefona aí, ó. Ô, Janderson, boa noite, tia. Manda um salve. Salve, Janderson. Tá aí dentro. Deve estar no quarto com o pai. Ô, Vinícius. Ah, é isso aí. Inalador. É, eu falo cheirinho. Ô, exclamação ID, Regis. É isso aí, Moisés. Salve, boa noite. Obrigado pela exclamação 75. Ele deve estar aí porque ele não abriu a porta. Tinha uns caras que falaram que é narguilha. Ah, o cheirinho. É. Eu falo cheirinho, ó. Cheirinho. É inalador, como o menino falou. Eu não lembro o nome. Eu falo cheirinho. Cheirinho é mais fácil. Cheirinho. Eu não fui lá ver o negócio com a minha lá ficou tarde. Não, mas não é agora. Tem que ser de dia. Sim, quando eu for lá. Isso que eu tô falando pra você. Eu não entendo, não vai. Ô, oh,
Nossa, que nome diferente dela. Ai, não consigo ler esse nome. Eu nunca jogo. Ah, você joga outro jogo, né? Esse deve ser mais difícil. Isso que você falou, eu acho que é mais difícil pra mim jogar, não sei. Mas me fala que é mais difícil. Esse aqui eu dei certo de jogar, esse eu gosto. Salve pra Veneranda e Kátia. Ô, salve, Fátima. É gripe, tia. É gripe. Ô, Rafael Carlos Gonçalves. Boa noite, salve. E essa aqui acho que fala diferente, Matheus. Eu não consigo traduzir o que ela tá falando. Number. Fala pra ela aí, Matheus, que tem que colocar exclamação e D. Ô, Sabrina, eu também jogo Você joga Valeu. Obrigado, Luciene. Poxa, morreu todo mundo. Morreu até a chefe. Ah, não, mas ela salvou o Matheus e o outro. Vocês vão levar nós. Aí sim, Matheus. Vocês vão levar. Eu sei a menina aí, ó. Ah, mas é nóis. Ô, bora. Que arma que o Matheus tá descendo aí. Ô, Leandro. Marques, boa noite. Ô, aí sim. Quem colocou aí? Matheus, fala com o menino aí. Com a moça, não sei quem tá jogando do outro lado. Ela põe o nome aqui, mas não consigo nem ler o nome. Ô, coloca aí exclamação e D. Ô, já colocaram, Regis. Cadê o Matheus? Matheus. Que a. Eu não lembro, não consigo ler esse nome da menina ali. Ela foi. O ID number. Eu não sei colocar. Ai, coceira. A menina tá dando tiro deitado. Essa é a mais nova que eu aprendi. Ela vai só no. Só arrastando lá. Ralo o kit de lado. Não sabia essas coisas lá. Pô, sobrou ela e o Matheus. É, Matheus. Não sabia que tinha que deitar pra ralar o kit também, não. Bora. Ixi, o gás vai matar ela agora. Agora tem que ser largado. Tem um kit ali. Pega o kit atrás aí. Tem um kit. Kit pega. Que te pega. Tem o que te salve que te pega. Ô, Sabrina. Ela vai morrer. O Matheus tá morrendo. Matheus já era. Matheus já virou mala, né, Matheus? A menininha tá ninja ainda. Tem dois. Ela vai levar o boiá, hein? Eu confio no GG dela, hein? Ela vai dar GG. Só tem GG. GG lá, ó. Eu estava sem kill. Guilty. Oh, só no sapatinho. Aí valeu, grupo. Tropinha. Oh, aí valeu. O Matheus, tem um nome ali que eu não entendi ali, ó. Ela colocou ID aqui, ó. Urangaji. Sei lá que nome que é esse. Olha aí, ela pôs o ID. Passa o meu ID pra ela jogar também, Matheus. Oh, Matheus, tá dando risada. Ô, GG, Sabrina, tu foi GG, ó. A única que não desceu a ripa foi eu, porque o resto, que nem meu F1 aqui, tem que colocar aqui pra parecer a seta. Salve, galera! Puxa, bora aí, bora. Vixe Maria. Ô, galera, quem é novo aí já segue a tia no Instagram, que eu sigo de volta já, hein? Eu vou estar olhando lá. Nossa, o que que eu fiz aqui, galera? Nossa, eu tô só na viagem. Eixa, é pra tirar a tropa e entrar outra. Bora aí, oxa. Ah, você saiu da live? Ah, é que tá ali. A menina pôs o código ali. Eu não sei adicionar ela. Eu falo menina pra conseguir que tá do outro lado. É estrangeira. É nome estrangeiro, eu não sei adicionar. Aqueles monte de número, eu não sei.
Daí tem que conversar e mandar. A tia tá com sono, não tô não. Clica no personagem. Cadê Euzinha? Cadê Euzinha? 95,50,938, galera. Bora aí. Ou bora seguir a tia no Instagram, galera. Quem quiser seguir a tia, já vou seguir já. Eu vou entrar ali já. Deixa eu só chamar o povo aqui. Pera aí. Bora todo mundo. Quem quiser jogar, entra, entra, entra. Já entrou. Vou seguir ela ali. Pera aí. Vamos ver se ela entrou lá no Instagram. Eu já sigo já. Carma aí, né? Segue já. Vixe, tá bravo. Vamos tirar aqui, peraí. Fiz errado. Calma aí, galera. Vamos ver quem tá mandando. Ainda não apareceu se mandaram no Instagram. Bora aí. Poxa, bora todo mundo. Só vai, só vem. Ô, Sabrina, tia, outro dia vai... Outro dia você vai jogar de novo? Eu jogo todo dia. Sabrina, eu jogo todo dia, é só entrar aí. Só marcar exclamação. Notifica se entra. Mas eu começo a jogar às vezes 9, 10 horas, não tem hora. Eu entro aqui a hora que dá certo, eu entro. Mas geralmente é 9 horas. Geralmente é 9 horas. É Tia Cida Games. No Instagram é Tia Cida Games. Tia Cida Games. Oh, bora aí. Ô, Sabrina, aí sim, Sabrina. É, eu jogo todo dia. Pode às vezes acontecer eu não entrar um dia aí, mas é por acaso. Ô, Lidiane, salve. Boa noite, tia, boa noite. Ô, boa noite, tiazinha, salve. Ô, tudo bem? Tudo bem, Lidiane? Obrigada, exclamação 75. Bora todo mundo jogar. Ô, bora jogar, então. Bora vir jogar também. Ó, entra aí. Já entrou o cara, já pegou tudo que tinha direito e largou a sobra. Mas parece que é desarmado, cara. Onde que tá tendo o famoso? Pode pegar outra arma, né? Uma falha pega. Ah, Marva, você tava abaixadinho. É isso que você me pegou. Eu devia estar abaixado a altura do cara. Me ferrei, já morri largado. Esqueci que o cara tava abaixadinho. Depois que eu vi que era o cara que não era do nosso lado. Ô, sacola, viu? Ô, Rafael, salve. Um salve pra filha Giovana. Um salve, salve, Giovana. Obrigada aí, Rafael. Ó, obrigada aí pelo carinho, hein? Olha os famosos papapá. Papapá. Oxe, morreu todo mundo. Essa não vai valer de novo, quer ver? Se eu morrer o quarto, ele não vale mais. Se o cara não conseguir salvar nada, ele tem que jogar de novo. Esse cara pega... Olha lá, a arma dele foi barulhão. Eu pego as armas pipi, parece o chave, meu. As armas que eu pego parecem chave, olha lá, ó. Todas as armas, até a plasma na bandeira funciona. Na minha não funciona nada. Minha tá de longe, ó. O cara é bom de mira. Ele olha lá e pá.
Ah, então não esquece mais. Ô, valeu aí, Matheus. Bom lolzinho lá pra você. Bora. Raul, Raul, Raul. Bora aí, galera. Pior que eu não sei nem a hora. Eu sento aqui, vai na faixa. Oh, agora é 11 e pouco ainda, é cedo. Você quer quase meia-noite. É emulador aqui, é assim. Oh, aí sim, Matheus. Mas bora aí. Nossa, papapá. Olha só, o cara tá descendo a ripa. Double kill. Se não deu, vai dar agora. Dá o double kill. Oxa, o cara sumiu, virou mala. Double kill lá. Pegou, o cara só deu um tchu-tchu-tchu-tchu de aera. Vem vindo atrás, quem seria? Só tá ele sozinho. Nossa, virou mala. Aí lascou. Viramos mala, galera. Já é. Essa já é. Bora aí. Ô, Jonathan Reis, salve. Salve, salve. Bora que bora. Cadê a. Aqui, bora. Olha o código, é para quem gosta de código, galera. Eu ponho aqui. Aí que mora o perigo. É isso aí, Matheus. Aí que mora o perigo, aí que eu corro risco. Ô, 95-89-438. 95-89-438. Mas estou chamando aqui. Quem for ninja, já entra, galera. O código tá aí. Eu chamo aqui para quem não consegue entrar, mas se tem ninja, já entra. Bora todo mundo jogar aí. Não marca bobeira que todo mundo joga. Poxa, o Marcelo tá dando risada. Essa música é gostosinha, ó, pra dançar, acho que é ela, né? Aí que mora o perigo, aí que eu corro risco. Melhor ficar quieto, né? Opa, ô Luiz. Boa noite, Luiz. Tem as músicas, eu gosto do balanço da música. E tô na viagem, ó. Viaja mais do que qualquer coisa. Matheus, tem Salve Jorge aí, ó. O Matheus é ninja. Toma um litro, um litro, toma um litro. Toma nada, Matheus, só indo beber. Não sei beber, não. O resto dá risada. Você não parece mais seu nome de apoiador, né, Matheus? Apoiador não, de moderador, né? Você falou. Oh, aí sim, obrigado aí, ô Regis. Eu não sou de beber não, Matheus. Eu tava um pouquinho mesmo. Não sei beber muito não. É bom que de mesmo sabe quem é você, né? Você chega e dá um salve aí. O meu, acho que quando eu ponho, acho que parece, né?
Eu tenho que ver o que acontece com a boneca. Já que ela quer entrar na casa, já que ela não quer, até eu entrar na casa, ela vai pro outro lado, ó. Olha lá, ó, ela não sai daí, ó, tá travou a boneca. Aí eu vou entrar aqui, mas já pegaram tudo, eu vou entrar porque eu demorei, até a boneca torceu o pescoço pra entrar aí. Já era lá, a boneca lerdinha, eu mais lerda ainda, ó. Pega tudo, famoso pega. Pega. Olha lá, ó, entra aqui, tem uma faca. Ixi, olha a faca, olha a faca. Vamos então, que amanhã é outro dia. Bora aí, vamos descer a ripa. Se hoje nós não desce a ripa, amanhã nós desce. Aqui nós vamos só no sapatinho. Deixa essa arma dar bom. Vamos lá, galera. Vamos lá. Deixa os likes, galera. Bora aí. Fortalecer a tia aí. Deixando pelo menos os likes, galera. Oxa. Cadê a menina? A menina dos meus olhos. Tchum, tchum. Não peguei nenhuma coisa lá, moeda. Tem dia que eu pego 1.000, 2.000 moedas. Hoje não peguei nenhuma, acho. Onde vocês estão indo? Eu tô indo atrás desse cara que tá marcando de azul aí. Ele já tá lá no pé do morro, eu tô aqui ainda caçando ainda as coisas. Tem que tá só um kit. Kit vida. É o kit fama. Famosa. Perdeu. Oh, ah, deixaram uma mala ali. Oh, aí sim. Aí salvou legal, hein? Deixa eu só arrumar o celular aqui que ele saiu fora dos comentários. Ô, oh, vou seguir lá você de volta aí, ô, menina. É a Luciene, vou seguir já, só eu. Morre que eu já sigo, sei. Oh, bora aí. Parece que é a impressão que eu tô voltando pro mesmo lugar. Tem que ir atrás desse menino de azul, mano. Não sei onde ele tá. Cada hora ele tá mais longe. O cara sumiu. Estão lá, lá em cima, quer ver, ó. Corri, estão lá em cima, ó, pra você ver. Ô, Sabrina, mas você gosta, né, tia? Eu gosto. Você tá jogando todo dia aqui, bora aí. Mas desce a Riptor, que eu morro bastante. Ô, Fernanda de Abreu, boa noite, salve, salve. Vou comer pão. Ô, ainda bem que tem o pão de cada dia, né? Ô, gostoso. Pão com ovo? Pão com mortadela? Eu comi esses dias pão com mortadela, tá muito bom. De vez em quando eu gosto de comer um pão com mortadela. Olha aqui quanta moeda. Falei das moedas, peguei 500 moedas. Olha lá, já tem que dar pra salvar um aí, que dê a tropa. Pô, eu acho que eu tô saindo dessa. Eu tô saindo aqui da safe, né? Olha lá. Eu saí da safe aqui, daí eu me ferrei, né? Ó, eu tô seguindo os caras aqui, mas eu tô saindo da safe. Tá seguindo errado. I'm in Honda! Onde que tem Honda? Oh, é não sei o que da Honda. Mas estão tacando fogo lá em cima, olha lá, olha lá. Tô dentro dos dungeons. Oh, bora sair daí, vai morrer largado, marvado. Não tem nem um cheirinho, né? O cheirinho faz parte, não tem. Ah, você vai morrer, né? Vou pegar ele. Morri largado. A minha arminha eu pego grande, que nem o Chaves. Ainda desceu, ó. Olha, faca, pá. Já virei, ó. Virei no vizinho lá, ó. Já foi pro céu. Ô, oh, tá comendo biscoito? Gostoso. Ô, oh, bora aí. Comprar gel. Eu não sei usar o gel ainda. Esse que é a melhor parte. Eu não sei usar o gel. Corre, tia. Não dá pra correr. Já tava morta. É, usar o gel ainda não aprendi. Eu só sei jogar ele longe, mas não sei... Como é que se diz? Já segui a Luciene. Ô, oh, valeu aí, Luciene. Obrigada aí. Já tô seguindo você também aí no Instagram. Ô, oh, quem seguiu, eu vou estar seguindo aí. Marca os amigos seguir a tia aí também no Instagram.
cara vai, só sobrou ele. Nada, já morreu todo mundo, galera. Vocês não me avisam? Eu tô olhando aqui o cara, tô achando que eles estão lá jogando. Morreu todo mundo, galera. Ninguém me avisou. Ó, só o Jackson que acertou dois. Bora. Sim, bora jogar. Ó, o horror. Tá parecendo horror. Vamos fazer outra sala. Vamos jogar, né, gente? Se não entrar, entra aí de novo. Vai entrando. Oh, aí sim, Sabrina. Tá seguindo? Já vou seguir também lá. Calma aí. Só vou colocar aqui o código. 96287 38, galera. Bora aí. Oh, bora começar de baixo pra cima pra todo mundo jogar. Chamar quem eu acho que não jogou, tá? Aqui, ó. Quem for ninja pode entrar, tá, galera? Vou tentar chamar quem não jogou aqui. Mas tá todo mundo jogando, bora aí. Vamos jogar todo mundo. Mas a pessoa não entra. Se entrou, entra. Se não entrou, lá. A gente chama uns aqui que não entra, ó. O Marlo entra. A Daninha também deve entrar. Olha lá, o Marlo entra. Falta mais um. A Rica. O que que tá escrito ali? Tarado? Sei lá o nome que tá aqui. É isso mesmo. O tarado. A turminha os nomes que põe. Fala sério. Ixi, entrou quem? Tirei. Ah, o pet. A menina, acho que tinha que catar alguma coisa que eu tinha que pegar. Acho que era do pet. Acho que eu não peguei alguma coisa do pet. Agora lembrei. Era pra pegar alguma coisa de pet. Ou entrou aí, Aninha? Bora aí, se não entrou, na próxima entra. Ou bora seguir a Sabrina. Vamos lá ver se eu acho a Sabrina. Bora aí, Sabrina. Acho que você já tá me seguindo, né? Acho que você já tá seguindo a tia, que não apareceu aqui. Aqui apareceu foi só aquela menina. É, a Sabrina não, já deve estar seguindo. Já faz dias, já acho, então. Oh, bora todo mundo aí descer a ripa, tá só carregando a sala ali. Oh, imagina, a gente tá aí, um segue o outro, vai indo. Se a gente seguir todo mundo que a gente segue e mandar de volta, é legal, tem pessoas que não seguem. Eu sigo um monte de gente e depende de pessoas não me seguem. Eu sigo um monte de gente. Seguindo um monte de gente, não sei quanto tá seguindo, mas... Que segue eu é pouco, acho, com certeza. Mas de boa. Uma hora segue a gente. Obrigado pelos likes aí, quem tá deixando, hein? Opa! É aqui, o de casa é emulador, sim. É o... BlueStacks 5. Eu acho que eu tomei tudo suco, tomei nada. Gente, olha os likes. Famoso like, galera. O que, que é Sense? Eu não sei. Eu jogo que tem coisa que eu não sei ainda. O que seria Sense? Eu não sei o que seria isso. Tem coisa que eu jogo, não sei. Olha, eu vou ver se eu jogo. Até agora que é. Agora é 11h30. Até a meia-noite. Meia-noite, qualquer coisa, né? Joga. Vou jogando até a hora que eu só ia ficar querendo dormir, daí eu vou. Vou jogando até a hora que eu falar assim, ah, agora cansei, daí eu saio. Onde eu joguei, acho que até acho que umas 1h30, não lembro agora. Eu vou jogar num dia eu jogo mais, outro dia eu jogo menos, depende.
É, depende. Ó, sapo cai em cima da casa. Ela fica perdidinha na hora que entra a bonequinha, ó, até eu achar o trem aqui. A menina tá mais rápida que eu. Vou pegar uma saideira aqui, vou pegar por fora as coisas, senão não vai. Não, mas não quis nem sair, a marvada boneca tá meio. Muito louca. Tá louca, é? Tá safado. Opa! Ah, cheguei primeiro. Esse negócio eu não consigo pegar essa coisa aí. Quem que eu tenho uma espada? Vou trocar de arma já já. Bora, bebê. Bora, bebê. Oh. Vou lá na frente. Vou lá atrás da tropa. Senão daqui a pouco morre. Morre legal. Porque pra morrer é trepalito, galera. Pra morrer é trepalito. Oxa. Já tem um lá, pá, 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 vira com que pressa. Vão atrás da treta. Ô, bora aí. Vamos lá pegar o... O cara pegou tudo, não tinha nada. Já era. Desceram aqui no cara. E a mala tá vazia. Ela pega quase nada. Peraí que eu quero, galera. Eu tenho que lembrar de recarregar a arma. Esqueci de recarregar a arma. Eu tinha que pegar o kit, ó. Peguei dois. Só que nem o kit eu pego. Sou devagar. Vou entrar aqui, mas não tem nada. Ó, descarrega tudo, famoso. Famoso carregar tudo. Oxe. Já vou tô lendo aí. Vou só achar onde tá a tropa para aqui dentro. Vou ler, calma aí. Cadê uma casa? Onde eu parei? Ah, é? Esse eu não sabia. Outra coisa ali que eu não sabia. Bora então, vamos lá. Bora lá tudo descer aí, porque depois perdi a tropa. Pega a espada, tia. Vai atrás da tropa. Perdeu. Achou. Bora atrás do Diego. Só aí que eu tô vendo o resto não sei onde tá. Vamos atrás. Bora todo mundo. Depende do que você tá pensando. Sou solteiro. E lá vem um carro aí, ferrou você. Ó o carro. Oxa. Qual arma seria está no chão? Acho que as duas estão comigo. Acho que é a arma de perto. Tão pequena. Pegar outra arma. Caçar aqui. O carro do leite. Vai. É o carro do leite. É o carro do gás. É o gás. Pô, cadê a tropa? Eles vão de um lado. Eles vão onde tá o. Eles vão onde tá o. Como é que se diz? Ô, boa noite, Luciene. Bom sono aí. Sonha com os anjos. Vou caçar mais coisa aqui. Tem coisa boa.
Poxa, tem um marvado me dando tiro aqui. Cadê o cara? Cadê o cara? Tô procurando. Cadê o cara? Cadê o cara? Já desceram a ripa no cara? O cara saiu vazado. Cadê o cara? Desceram a ripa. Ah, só desceu lá. Ninguém já desceu a ripa nele. O cara saiu correndo. Desceram a ripa. Pô, mas onde que o cara me desceu a ripa? Tô indo na moita. Já era. Eu vou virar a moita. Valeu. Valeu. Baixa, tia. Baixa. Baixa, tia. Carregou. Bora lá, bora lá. Vamos ver onde tá a tropa. Onde tá a tropa? Agora não sei qual arma que presta. Depende, depende, depende. Tem que ver onde tá a tropa. Nossa, eu tô indo do lado errado. Agora eu fui certo. Pera aí. Tô lá embaixo. Estou falando pá, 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 nela. Acho que essa vocês vão levar a tia, hein? Essa vocês vão levar a tia. Ô, vai se apoiar. To supply point. Bora, bora, bebê. Bora entrar nas casas pegar kit. Ah, não pega a panela, por quê? Porque ela não tá pegando a panela. Ah, pegou. Oh, tô fora do gás, vou morrer. Nossa, aí só sobrou nós. E nós vamos morrer também. Cadê os caras? Bora que eu vou tentar salvar os caras. Oh, ia salvar o cara, me atirou. Que raio é esse? Agora é três, ele detonou três. O cara detonou todo mundo. O cara é ninja, meu. O cara detonou todo mundo. Eu fui lá pra salvar, no fim me ferrei. Oxa. Oh, bora aí. Oh, aí sim, Luciane. Volta-se. Ô, Nilva. Salve. A bolsa da... A bolsa tá pesada. A minha bolsa tava pesada? Tem que limpar. Como é que limpa? Ela não sei abrir. É o Tab? Tem coisa que eu não sei ainda. Tem coisa que eu jogo, eu não sei ainda. Só sei chegar aqui, jogar e sentar aqui, descer a ripa e pegar o que tá no chão. Ó, quem vai tá aqui, ó. 9694138. A sala tá cheia? Eu vou limpar então, calma aí. Dá só um minuto.
Só um minuto, hein, galera, pra limpar a sala. A menina quer jogar. A Nilva. Oh, bora aí, Nilva. Vamos tirar quem tá lá embaixo. Tirar esse aqui, ó. Só um minutinho. Tirar uns dois só, dois, três, pra poder entrar mais gente. Opa! Bora aí, vamos chamar a menina agora. Cadê a menina? Mandou aí? Tá limpa agora aí, hein? É só entrar aí, Nilva. É só colocar a exclamação ID e entra aí pra jogar. Bora, todo mundo. Já entrou aí, ó. Esse aí já tá esperto. Bora aí, Caju. Juju. É o Juju. Bora aí, Morena, Ravena. Todo mundo. Bora aí, Rani. Bora aí. Essa Rani não entra também. Rani. Bora aí, Marlon. Bora todo mundo. Joga ranqueada. Oh, mas pro final eu jogo. Mas quando for mais finalzinho da live, eu jogo uma CS. Você joga uma CS. Bora aí. Normal, a BR também eu jogo. Só que vocês têm que levar pra ganhar. Oh. Tá solteiro, tá namorando. Pegou tudo, o cara que tá aqui em cima, pegou tudo. Aí lascou, aí que mora o perigo. Minha mulher Clerdinha pra correr, pegar. Ô, tia, pega tudo, tia. Os caras são ninja. Acho que já passaram aqui também. Eles são ninjas, cara. Oxi. Cara, vou morrer. O cara tá por aí, galera. Tem um cara aí perdido. Olha lá, ó. Tá me acertando. O cara tá por aí pulando. Ah, me matou. O cara lá dentro da casa, ó. O cara tá lá dentro da casa, matou eu. O cara desceu aí pra legal aí.
cara foi até com a arminha do cão, ele veio pá, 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 pegou eu de jeito. O cara tá lá na casa. Essas casinhas de madeira. Ixi, marquei bobeira. É que às vezes parece a letra dos seis em cima, eu penso que é vocês, daí eu não atiro, daí eu morro. Daí eu olho bem, bem, daí é o cara, já desceu a ripa. Nossa, ainda caiu um da sala, né? Só tem três jogando lá. Teve um que saiu, eu nem vi. Só tá três jogando. Eu não lembro qual é o outro que entrou ali. Saiu, ainda sai, ainda entra e sai, quer jogar e sai. Parece que entra só pra sacanear. Ô, oh, bora aí, galera, os like, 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 coração, bora aí. Gente, quem seguir a tia, eu vou estar seguindo de volta, hein? Deixa eu andar lá na frente já, lá. E a bombinha só seguindo. Ah, se o cara tá embaixo, dá no coloca de mata. Ele... Era amiguinho? Será que era amiguinho aqui que tava ali morrendo? Parecia que não, meu. Parecia outro cara, não parecia amiguinho, não. Olha o ralo que tem, Marlon. Rala o seu kit. Kit rala. Bora aí. Ô, Joana, salve, salve. É a exclamação 75. É o Not Fear. Lê aí, tia. Ô, já li. Boa noite, salve. Ô, boa noite. Só sobrou o Marlon. Bora levar nós, Marlon. Tudo bem, graças a Deus. Tudo bem, você, tá bem? Vocês. Bora que bora. Vai que vai. Oi, oh, sim, bem, graças a Deus, é isso aí. Nossa, ele tá saindo fora do... Tá safe. Não, ele entrou de novo. É o Marlon. Xalá, meu. Nossa, tem 16 ainda. Ele mais 15. Olha o cara caindo paraquedas lá embaixo. Oh, Deus abençoe. Boa aula amanhã. Muito obrigado. Ixi, vai cair junto com o cara para dar só uma foiçada. Dá uma foiçada. Ixi, a vida dele tá curta. Hello Kitty. Rala o seu kit que tá curto, kit. O cara quer no lugar certo, né? Ele sabe, você sabe jogar, você sabe onde tá ó. A lojinha. Eu nunca acho a lojinha. Às vezes eu ando, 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 não acho. Ô, cheirinho. Oxe, que pena, hein? O cara foi lá salvar os amigos dele também. Oxi. Tá, acho que apertei o F. Coisa aqui é esse. Calma aí, é o F1. Oh, bora todo mundo aí, hein, galera.
Agora parece que tá esfriando, galera. Não tava frio, não. Agora parece que tá esfriando. Acho que ali entrou o vão da porta, ali debaixo da porta. Cadê? Vamos ver. Tem um monte de gente. Bora começar de baixo para cima. O código tá aqui, ó. 97-42-038, galera. Quem quiser entrar pelo código, já fica à vontade. Já fica à vontade que eu só tô indo. Olha aí. Olha eu aí de novo. Uai, Tashi, bora aí. Falta mais um só, galera. Só mais um. Bora aí. Opa, bora todo mundo. Cadê mais um? Opa, o Marlon trocou de skin. Peraí, falta mais um. Bora, Alisson. Poxa, bora aí. Tá entrando aí, galera. Oh, bora aí, deixar os likes, hein, galera. Meu pé tá congelando agora. Olha só a magia da espada, galera, lá em um livro. Olha o patinho, que belezinha. Vou ter um ursinho. Eu tinha um gatinho, não sei onde foi parar meu gato, cara. Eu tinha um gatinho que me seguia. Onde será que foi para meu gato? Será que ele teve data de validade aí para ele sair? Tinha um gatinho. Boa ideia. Lembrei de perguntar para o Matheus amanhã. Meu gatinho igual esse ali, ó, de chapéuzinho. Sumiu o gato. Estranho. Sumiu o skate, o gato, eu, hein? Tá só some. E onde tá meu gato, meu skate? O skate era outro skate. Um skate bonito. Ó, trava aí. Ô, Regis. Eu tinha um gatinho, sumiu meu gato daqui. Ele andava correndo atrás de mim. Tanto foi parar, meu gato. Sumiu. Já tomou Doril. Sumiu. Ah, porque mudou de personagem? Ah, eu perdi o skate era outro. E o gatinho também era diferente. O gatinho sumiu. Eu olhei e falei, uai, cadê os gatinhos? Cadê? Cai errado toda vez. Eu não sei controlar esse paraquedas. Paraquedas aqui, ó. Sei lá como é que funciona esse paraquedas. O cara que lá em cima já pegou tudo lá. Capaz de descer a ripa de mim ainda. Oxa, bora aí. Bora, todo mundo. Ai, ó, lerdona. Eu sou a última a pegar o trem. Não consigo nem pular a parede aqui. A parede não tem que sair vazado. Quando você vai já entrar lá, já saíram lá. Quando eu vou lá, já passaram o famoso. Tá doido? Eu não consigo pegar nada. Onde eu vou tá vazio. Naquele trem lá embaixo, vamos ver. Já, quando chegar lá, já tem 1.000 pessoas lá dentro. Quer ver lá?
Sai fora daqui do trem, quer ver? Olha lá, olha lá. Quando chegar lá já passou uns 20, quer ver? Já era, já passaram aqui também o famoso, ó. Aí, já passaram o famoso aqui. Aquelas casas tá longe. A casa tá longe, galera. Leva pra lá. Caçar alguma coisa ali. Mas já passaram aqui também, com certeza. Olha lá, ó. Já passaram. A turma é ninja, meu. Oxa, a turma é ninja. Acho que eu já passei nessa casa também, não sei não. Só vai. Tem nada. Onde você pensa entrar, não tem nada. A turma já passaram aqui, ó. Já estão lá pra frente, no celeiro, não sei aonde. Eu só peguei essa arminha por acaso, porque, ó. O povo é ninja. Olha. Capacete, é essa, tem uma arma. Heading to supply point. E já tem um descendo aí pra anemia. Pilhar, tô dentro aqui, ó. Sai vazado. Sai pros escanteios, sai. Ixi, mas o cara tá vindo atrás de mim, raio. Olha lá. O negócio é achar o cara onde o cara tá atirando, né? Não... Tinha andado, o cara tá vazio. O cara tá vazio. O cara tá vazio. O mais vazio tá aqui dentro. O mais vazio tá aqui dentro. Cadê o cara? Que ele já entrou aqui, já saiu pro outro lado, né? Não tem nada. Pior que tem. É a mesma arma, não é? Heading to supply point. Deixa eu pegar um Hello Kitty. Tô sem um Hello Kitty, galera. Só tem um cheiro, acho. Cheiro nada, uma bomba, acho. Número 1. Número 1 troca a arma. Aquele lá acho que mandou o número. Vai faltar 30, já que nós chega lá. Ô, oh, bora aí. Aquele número 1, qual seria? Será que aquela número... Ai, peguei um gelo. Peguei um gelo. Que isso? Cadê a tropa? Tô perdida. Ah, esse giro tá me atrapalhando. Se ferrou. Joguei o gelo errado e morri largado. Joguei errado e ainda saí de boa. Ô, charma boa. Eu cliquei errado, tem hora. Cadê a tropa? Me perdi. E eu tô sem ralo kit. Vou ralar o kit aqui. Rala o seu kit, rala. Bora todo mundo. Ô, Adriana Araújo. Oi, tia. Consegui o personagem novo. Que bom. Conseguiu? Ah, consegui sim. Ó, que a menina ajudou eu.
É, mas eu não sei onde que tem Dimas. Não sei como é que funciona isso. Consegui ele porque o Matheus me ajudou. A turma aí me ajuda. Mas valeu, obrigada. Quem morreu? Quem morreu? Ah, o Marlon. Oxe, Marlon. Nossa, eu tô fora da safe. Oh, bora aí. Bora. Tem 300 só de coisa. Não tenho 400 de moeda. Se eu tivesse, dava pra salvar o menino. Oh, beijo, tia. Até amanhã, se Deus quiser, Regi. Muito obrigada aí. Obrigadão, meu. Valeu aí. Oi, até então não tem ninguém ali, né? Ah, já salvaram o menino. Eu tô aqui salvando o menino. Poxa, bora que eu saí largado. Tem uma metralhadora aqui na minha cabeça. Aí, eu fui lá pra salvar o Marlon. Tô. Heading to supply point. Meu rapaz tava aqui atrás desse coração. Perdi o cara. Cadê o cara? Sumiu. Já mataram o cara. Desceram a ripa. Sumiu. Desceram a ripa no cara. Ah lá, fui salvar o Marlon, morreu agora. Eu só tenho 300 moedas. Nossa, tá cheio de coração ali. Ainda dá pra salvar mais. Cadê a tropa? Perdi da tropa. Tô indo lá do contrário. Roxa. Mais uma. O que é? Tô dentro, tô morrendo pro gás. Que é isso? Sai daí, tio. Tá... Socorro, eu que digo. Tô aqui morrendo pro gás. Cadê a seta amarela? Tô entrando errado. Me achando pra esconder pra ralar o kit, que no ar não rala. Tem que achar o seno, mas primeiro vou olhar meu kit. Genial. Tem uma bomba já querendo vir pro meu lado.
Ô, Marvá tá nas minhas costas aqui, que deu cara. Tinha um nas minhas costas, morri largado, que raiva. Ô, que raiva, meu, morri largado ali, eu corri, corri, morri largado. Aí lascou, né, galera? Morri largado não pode, né? Olha lá, ó. Eu fui na frente enxergar o cara e nas costas eu não enxerguei. Aí lascou. O cara é rápido, vai lançar a arma, é pá, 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 aí já vai. Vai levar, ó, tipo, nossa. Que isso, o cara desceu 10 já, meu. Que isso, ele vai levar o boiá pra nós. Ele vai levar o boiá, não tinha visto que tem um boiá. Ele vai levar o famoso boiá, leva nós no boiá aí. Oh, daí tem só no sapatinho. Deixa os likes aí, galera. Quem puder deixar os likes pra tia, tia agradece. Oh, bora aí. Heading to supply point. Vou deixar o famoso like. Oxe, tem dois ainda. Três? É só eu que tô mortinha. Pô, falta um só pra vocês descer a ripa, galera. Bora descer a ripa, eu. Como que chega nesse level 3? Eu só pego um, depois dois ou três não pego. Dois ou três eu não pego. E tá fechando, falta mais só um mesmo que falta. Olha o boiá chegando. Tá na moita, hein, galera? O cara deve estar na moita. O cara tá difícil, hein? Onde tá o cara escondido, hein? O cara tá na água. No mapa não parece o cara, né? Cadê o marvado? Eu tenho que pôr as caras ali pra aparecer, pra descer a ripa. Tá ali, ó. Tá por ali, ó. Tá descendo aí pra algum lugar. O negócio é achar o cara. Ah, só. Onde será que é ele? Nossa, diminuiu. Cada hora tá menor. Tá descendo a ripa. Ah, o cara achou ele. O Jaco só achou o cara. Vai descer a ripa. Boiá. Ó o boiá chegando. Olha o boiá chegando, 3 contra 1. Desce aí o boiá, cadê o boiá? Ixi, ele desceu aí. Oh, aí sim. Bora aí, o boiá chegou. Oh, só no sapatinho. Oh, só no sapatinho. Oh, tchau, tchau, tchau. Desceram a ripa, legal a tropa, hein? Oh, ai. Cara, desceu a ripa em 10, o Marlin 6, a Tia em 1 e a outra ali, a Chefona em 2. Todo mundo participou, até eu desci a ripa em 1. Oh, bora lá então, vamos lá. Vamos aí, quem quiser entrar já fica ligadão aí, já deixa o like também, galera. Já curte, compartilha, segue. Ó, o Notifi. Será que tem mais gente que quer jogar? Senão eu fico com essa tropa aqui mesmo. Senão eu entro lá. Gente, eu vou tirar vocês. Se vocês não jogar, vocês voltam de novo. Porque às vezes tem gente que quer jogar. Depois falar, a tia não faz, só fica jogando com a mesma pessoa. Mas qualquer coisa, nós joga aí, hein? Quem for esperto, eu entro então. Bora aí. Quer dizer, a pessoa quer jogar. Daí eu fico fazendo uma tropinha. Ah, tia, não sei o quê. Bora todo mundo aí, ó. 98, 13, 7, 3, 8. Tá ali, já vou estar chamando aí. Se for ninja, já entra, galera.
Quem jogou com a tia, se quiser entrar, entra de novo. Que a gente coloca aqui, às vezes a pessoa tá na viagem. Daí vai que vai na viagem, né? Oh, bora todo mundo aí, acho. A Tatiana nunca entrou. Mas quem quiser entrar, já entra, ó. O Jackson também pode entrar, Jackson. Bora aí. Só entrar. É que às vezes a pessoa, a gente faz... Você fala, nossa, porque só fazendo é salinha, não é? A gente joga. Ô, Matheus, GG? Foi GG, Matheus. Foi GG. Ah, entrou o Jackson, aí sim. A gente faz porque senão a pessoa fala, nossa, fazendo salinha, não é? A gente chama. Todo mundo, eu quero que todo mundo joga. Ô, bora aí os likezinhos aí, galera, bora aí. Ganhou lá no LOLzinho, Matheus? Ou só passou raiva? Bora aí todo mundo, hein? Queria comer uma coisa doce, mas não tem nem bolacha. Acho que meu marido não comprou bolacha hoje. Você desiste fácil, né? Ô, Tininha! Salve, boa noite! Eu jogava lá, eu não passava a época, eu não sei jogar, era eles que me levavam. Imagina! Tá nada, a gente tá bom. Você tá aí, você tá bom, tá chique, não pense não, um dia após outro. Um dia brilha mais do que o outro, mas um dia tem que acontecer pra você falar, pô, meu, tá ruim, não tá, tá legal. Nada tá ruim, Matheus. Tudo tá bom. Às vezes parece ruim pra você acordar pra ficar melhor. Mano, eu já caí ali, nem vi, ó. A boneca tá tão linda que eu nem reparei. A boneca chegou caindo já. É, entraram aqui também, ó. Vou entrar aqui de brobeira. Já tá lá em cima, lá, ó. O que que você pega? Uma arma. Duas armas. Nossa, eu saí vazado, você viu? Entrei pra uma porta e saí pra outra. Só peguei uma arma. Aqui tinha mais. Volta, volta, volta. Volta, rapariga. Opa, bora. Você não vale nada, bora aí. Cadê? Eu vi alguma coisa aqui. Cadê? Aqui. Peguei uma armadura. Armadura. Nossa, aqui tem janela pra você sair por qualquer lado, né? Que você não se perde, ó. Ó, tem lugar pra tudo quanto é lá você cair, ó. Vai ter que achar a tropa. O negócio é achar a tropa. Mas lógico, cada... Aí, deixa... Perdi minha arma. Perdi minha arma, isso aconteceu, apertei o botão errado. Era pra apertar o F1 pra pôr a arma, apertei o F1, não o F1. E o cara é mais lerdo, eu devia ter sido a ripa de meia, foi ali só pra titi. Largo aquele, não valeu como ele matou, né? Só se eu morrer. Ah lá, veio um, já tá descendo a ripa. Oh. Ah, o Jackson me salvou. Oh, valeu. Valeu e corre, tia. Corre, cadê? Põe a arma na mão. Corre e achar um Halo Kit. Tem ele. Vão entrar ali. É o F1 que eu aperto da hora. Sabe por quê? Pra mim caçar as coisas. Daí eu achei que eu tava apertando certo, apertei errado. Vou apertar o Halo Kit aqui. Sabe por que eu apertei errado? O cara não morreu lá. Tomou. Bora tomar uma. Ele tomou uma. Pegou errado. É?
Meu Deus, eu vi certo. Você plantou a mina e explodiu. Eu que explodi na mina? Não foi o cara que desceu aí pro criminal? Sei lá, eu tava tentando achar o botão aqui para o F1 para colocar a arma na mão. Bora atrás da tropa. Vamos pegar mais coisa. A arma na mão é garantido. Puxa, bora aí. Corre, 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 corre. Bisão é melhor, não é não? Qualquer arma tá na mão. Prefiro o bisão. Vamos ficar de bisão. Cadê que tinha mais uma coisa aqui? Não, essa é que eu larguei no chão. Vamos de bisão. Ah, não sei nem subir esse cara, tem lá. Que bronca, tem hora que dá errado. É o controle da mão. Poxa. Vem, vem. Correu, tá bom. Pior que eu não consigo desarmar a arma. Olha aqui, até olhar lá atrás do cara. O cara já sabe a francesa. Cadê o cara? Sumiu. Cadê o cara? Não peguei nem a... Deixar ele quieto. A boneca tá doida. Muito louca. O cara sumiu. Você viu? Correu. Onde será que o cara foi, cara? Tá nas costas. Tá onde? O cara tá aqui dentro, acho. O cara sumiu, meu. O cara sumiu na poeira. Tem alguém nas costas. Cadê o cara some. O cara tá por aqui, não sei aonde, mas eu vou achar ele já já, calma aí. Quase acertei ele, a mão aqui tá meio boba até agora. Oxe. Cadê a tropa? Tá atrás da chefona. Cadê o resto da tropa? Vou atrás do Jax, cadê o Jax? Vou atrás do Mar, do Jax, bora aí. Deve ter nada. Nessa também com certeza não vai ter nada. Tem essa moitinha ainda, não? Olha o cara na minha cola de novo, ó. É o cara que correu de mim, tá vendo, ó? Cadê o cara? Sumiu, cadê? Pediu pra descer a ripa. Ô... Ele tava cheio de coisa, não sei porque ele tava correndo. O cara correu de bobeira. Sou mais ruim de jogar do que ele. Ô, bora aí. Ô, Christopher, posso jogar? Bora jogar aí, é só colocar exclamação ID. Coloca exclamação ID que você joga. Ô, bora aí. Vamos atrás do Marlon e dessa tropa, bora aí. Da chefona. Oh. Estão fora do mapa já. Olha. Ali embaixo tem bastante coisa. Tia, como é que você vai descer? De ladinho, de ladinho. Desenrola. Vai de ladinho. Oh, bora aí. Desenrola. Vai de ladinho. Cadê a tropa? Acho que eles estão subindo. Essa UMP é melhor do que essa que tá na minha mão, nas minhas costas. Acho que a visão é melhor, peraí. É essa que é pra trocar, peraí. Essa macia eu não gosto, ela faz tec, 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 tec. Parece o chave. Essa que eu larguei aquela hora, não era? Não parecida a essa, vamos lá. Ah, já desci aí, panela. Né? Agora eu tô aprendendo que tem que abaixar pra tirar no cara, que daí pega mais certinho, né? Não sabia, não. Tem que aprender. E que der a tropa. Tira a arma da mão, tia. Sobe a francesa, tia. Vai que vai, vai.
Vai, sobe, tia. Ai, o cara me pegou, tava lá onde o cara? Nas minhas costas. Aí lascou, hein? Ô, bora todo mundo jogar. Bora todo mundo aí jogar, hein, galera? Falta quanto ainda? Falta só eu que morri. Ô, Mara Lúcia! Ô! Cada um tem o seu próprio ritmo de aprender e as suas coisas. Oh, obrigada aí pelo carinho. Bora aí todo mundo jogar, hein? O importante não é saber, o importante é participar. E é participar aí, porque isso aqui não é live de competição, isso aqui é uma live de distração. Oh, bora aí, galera. Opa, joga bem. O importante é estar aqui. Se vai jogar bem ou não, o importante é ter vocês aí com carinho. É isso aí, galera. Não adianta eu jogar bem e não dar atenção pro meu público. O importante é o público. O jogo todo dia faz. Se tá bom ou não, é isso que importa. O importante é estar aqui feliz. Se tá jogando ruim ou bom. Se eu tô ruim, deve ter gente pior. Se tem melhor, tem melhor do que quem joga bem também. Então, de boa. Oh. Obrigadão aí, ó, Maria Lúcia. Ô, oh, Adriane Araújo. Isso mesmo, tia. É importante estar aqui fazendo a live e dando atenção pro público. Pro meu público. Oxa. Se eu tô jogando bem, jogando ruim, vou aprender com o tempo. Não nasci sabendo. Oxa. Agora, quem nasce sabendo, dá os parabéns, porque, né? É um gênio. Oxa, bora todo mundo. Já tô morrendo pro gás, ai. Ô, tia, vira ao contrário, tia. Pega a reta. Tia, e a reta não, tia. Ô, bora aí. Que nada, tia. Eu não tenho aquele Alok, não. Vai morrer sem Alok agora. Que nada, vai embora, tia. Vai a princesa, tira a arma da mão, tia, pra correr mais rápido. Mais rápido que isso. Olha, olha a onda, olha a onda. Ô, oh, bora chegar no, na tela lá. Bora, vai, porque deu ralo kit. Não tem ralo, não tem nada, só tô ralada. Bora, tia. Vai, tio, não morre não. Vai, vai na onda, vai na onda. Olha a onda, olha a onda. Onda, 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 olha a onda. Ô, oh, pega alguma coisa pra ralar seu kit, tia. Deixa lá. Peguei nada, que raio é esse? Nem um ralo kit. Corre, tia, corre, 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 que é da senhora. É isso. Bora aí. Poxa, não pego nada. Pegaram tudo, meu. Não tem nada nessas casas, meu. Que é isso? Colete. Mochila. Quero uma arma. Quero uma arminha. Oh, bora subir na escada. Mas tem alguma coisa em cima aí, senão eu tô ferrada. Botei moeda, moeda me ajuda. É, já até ajudou bastante aqui, olha aí, olha aí, olha aí, olha aí. Você só tem que saber onde tá a tropa. Eu tenho ralado o kit lá em cima, né? Mas não vi. Não vi o kit. Da tropa. Será que eles desceram essa ripa aqui? Deve ter descido, né? Porque estão lá embaixo. Eu vou sair fora da safe, acho. Ixi, morreu um aí, ferrou-se.
Nossa, é fora da safe, meu. Varta de novo, tio. Não, varta nada, tio. Pula. Sei lá onde eu caí, mas vou achar o cesto. Genial. Já achei. Ô, oh, bora aí. Já achei a tropa. Ô, oh, tem uma arvada que me desceu na Rita nas costas. Ele tá fora da safe. Nossa, minha vida tava curta. O cara tava onde? Não sei. O cara vai levar essa. Não, não leva não. Tá 3, vai. Vocês vão ganhar, galera. Falta 5. Não vai ser boiar aqui. Por que, Matheus? Vai ser boiar? Eu morri. Tem 3 ali, ó. Tem 6. Olha lá o cara. Ó. Oh, a arma ali não tá alcançando. Ixi, é o quem tá ali. Sempre atrás desse negócio, sempre tem gente, né, atrás desse lojinha. Olha lá. Atrás da lojinha lá. Ixi, matou o cara mesmo, Matheus. Você tem, ó. Ficou um lá embaixo, outro aqui em cima, ó. Vem de dois, meu. E são ninja lá, ó. Eles vêm de dois. Ficam lá pra gente achar que tá lá e vem um outro. Ô, Tininha. Bora aí, Tininha. É só colocar a exclamação ID. Só colocar a exclamação ID, joga. Vamos lá. Poxa, levou todo mundo. Matheus é fogo, Matheus. Matheus é fogo. Matheus cantou o jogo, hein, Matheus? Quase. É o quase não deixou, quase não deixou. Bora aí. Gente, eu vou tirar aqui mais qualquer coisa. Vocês voltam aí, hein? Eu só vou ver se vai entrar mais gente. Quer dizer, a pessoa quer jogar e... Vai ficar ninja. Tá aqui o código pra quem vai entrar, ó. É 987-4938. Mas já vou estar tá puxando aqui, ó. Quem quiser entrar, já entra. Só pra ver se entra outras pessoas diferentes. Que às vezes quer entrar, não entra, né? Ou entra todo mundo. Então bora nós de novo. Toim, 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 toim. Manda solicitações para ela ou entra pelo código dela. Quem que mandou? Não vi, Matheus. Travou na trave. Eu não sei quem que mandou. Bora aí, todo mundo. Caraca, vontade de comer um doce. Tô com vontade de comer um doce. Lembrei que tinha um suco ali. Sabe aquele suco? Como é o nome do suco? Que tem gosto de Yakult? Limão e alguma coisa que eu não lembro o nome agora. Ô, oh, bora aqui, bora. Chegou a vez. Vou dançar. Tá esfriando. Tá esfriando. Como é que a gente fica em pé ali, Matheus? No ar, sim, ó. A menina tá no ar. Eu quero ficar no ar também. Quero ficar no ar. Como é que fica no ar, Matheus? Tem que apertar o quê? O bonequinho tava lá no ar. Cadê ela? Caiu. A gente fica no ar. O que que vai ficar no ar? Então, você ainda tem doce pra comer aí. Aqui eu não tenho, não. Tem que comprar. Eu tô evitando de comprar doce. Mas o meu marido é fogo. Ele fala, tem diabetes. Ele come doce toda hora. Eu falei, você vai morrer, velho. É teimoso, né? Eu tento não fazer nem bolo. Porque quando ele começa a comer, ele não para. Me dá vontade de comer doce. Ele vai ali na... Na... Qual é o nome? Ali no coisa aqui do supermercadinho que tem aqui. Tá doido, açúcar é ruim. Mas faz pegar é, pôr leite, aveia,
Pô, leite, aveia e um pouquinho de leite em pó. Pô, Nescau já era. Faz um mexidinho lá, já era. Eu gosto de comer a farinha de milho também. Farinha de milho com açúcar, eu gosto de comer. Põe a farinha de milho, leite e toma. Bem gostoso. Toda hora, né, Matheus? Não é todo dia, é toda hora. Ah, eu ligo pra doce, mas também não tem essa sede. É que lá de vez em quando eu tenho vontade de comer um doce. Mas Inimigo à vista. daí quando eu como, eu como a perder de vista também. Porque daí eu desço a ripa, daí eu fico umas horas sem comer. Por isso que eu compro banana, porque quando tem banana aqui, eu como, porque daí eu acordo, hoje eu acordei era 11 horas. Daí eu peguei, dei uma sapecada logo ali nos trem, na Socorro! louça que ficou. Daí eu peguei, já tinha comido antes, falei, vou fazer uma Valeu. farofa, quem quiser que come e compra a comida. Assumi lá pro pesqueiro, fui largado. Não esquenta mais a cabeça não, ó. Quem esquenta a cabeça é chapéu, eu, hein? Tô é fora. Cadê a tropa, meu? Tentando achar a tropa, não acho. Achei. Eu tomava farinha, eu comia farinha, quando eu tinha vontade de comer doce. Eu comia. Agora não sei qual que é melhor, Matheus. Essa aqui é melhor? Ou essa é melhor? Acho que essa 36 é melhor. Eu comia, era no pão, açúcar com. Eu comia açúcar com farinha de mandioca. Ou acho que é verde que a gente tem, ó. E quando eu ia comer pão, eu passava aquele molho de. Molho não. Extrato de tomate do elefante. Sabe aquele extrato de tomate elefante? Eu punho no pão, fazia como se fosse. Ó, cara, não tem nada. Querendo matar eu. Se ferrou. Eu comia aquilo lá. Eu não sei se ainda é gostoso, como era antigamente. Eu passava por lá, acho que era verme que a gente tem. Eu comi aquele pão com esse trem aí, a massa, o molho. Não é molho, era um extrato de tomate. Ou comia dois pães daquele. Enchi a caneca de farinha de mandioca com açúcar. Aí, e outra coisa que eu gosto de comer também é arroz com farinha de mandioca. Acabou de fazer o arroz. Eu encho de farinha de mandioca, só que é tudo que engorda. Aí lasca. Aí o negócio é feio. Tem na atrás da tropa. É, tem as coisas que é da infância, né? Que você pega, daí. Umas coisas que a gente pega. Eu não peguei a Hello Kitty? Acho que eu não peguei a Hello Kitty, gente. Como é que eles pegam esse leve 2 ali dessa caixa ali? Chega até no 3. O que é aquele coisa lá? Desceram ali pra lá, mas acho que não tem nada. O cara passou lá, acho que não pegou nada. Vamos ver. Vamos morrer junto, bora aí. Peguei um trebão. Cadê a tropa? Perdi a tropa. Que legal, hein? Manda naquele vizinho, Tininho. Eu vou fazer mais uma aí. Então, essa e a saideira, eu faço mais uma. Manda lá naquele vizinho lá, seu nome lá do jogo. Só que eu não vou saber quem é.
Bom, boa noite, Alex. Perdi a tropa de novo. Ah. Também acabou a minha bala disso aí, né? Não tem mais bala. Vai ter que achar outra arma. Não tem bala mais pra essa arma. Vou ter que achar outra arma. Essa não tem mais bala. Qual que é a vermelha? Ô, bora aí. Ô, Jorge Menezes Matos, ô, salve. A lista tá limpa lá, menina. É só entrar lá e mandar o convite no ID. Marca ID aí, ó. Exclamação ID, você entra lá. Eu aceito, eu já aceitei um naquela hora. Tem que pegar a bala, não tem mais bala. Tô desarmada. Ó, tem um cara lá. Ah, amiguinho. Vai pegar uma bala. Mais bala, mais balinha, mais balinha. Deixa a tropa agora. Cadê a tropa, meu? Perdi. Cadê a tropa? Vamos subir no alto morrão. Ixi, morreu a chefona. Onde tá o cara? Ô, oh, quem que matou eu, meu? Miserável, aquele atrás da árvore que matou eu. Miserável. Oxa, cara miserável. Cara miserável. Ô, Kelly, opa, ainda em live, tia, que bom, como vai você? Eu vou bem, graças a Deus, Kelly. E você, vocês estão bem? Gente, eu vou dar a chance para quem não jogou aí, vamos fazer mais uma saideira então, hein? Beleza aí? Manda o convite lá então, ó, exclamação ID aí, ó. Só colocar exclamação ID, eu vou jogar para nós. Oh, parabéns, parabéns pra você. Ó, oh, vocês entram aí de novo, se caso a pessoa não entrar, tá? Mandaram o convite ali, eu vou fazer a sala, eles vão jogar. Eu vou ver quem que é. É... Tininha, bora aí. Vamos aceitar a Tininha. Bora aí, Tininha. Bora, vamos ver se a Tininha tá aqui. Ô, oh, Tininha. Deixa eu ver onde está o nome da Tininha. A Tininha quer jogar. Bora aí, vamos ver. O negócio é achar o nome da Tininha aqui, né? Eles põem letra branca, a gente não enxerga aí, ó. Cadê a Tininha aí? Não, não enxergo o nome da Tininha. Onde que tá o seu Tininha? Tem o Alisson, Jackson. Peraí, cadê a Tininha? A Diona. Não parece o nome da Tininha. Olha lá, eu chamei ela lá na coisa, né? Tem a Tatiane, Picolé, Judeu, mas eles estão jogando. Cadê o Cetininha?
Ah, é ruim, hein, Matheus? Matheus, não tô achando não, tá vindo aqui a Tininha aqui, ó. Cadê a tal da Tininha? Chamei ela, cadê ela? Aqui não tá o nome dela aí, ó. Eu chamo a pessoa, mas não tá aí, ó. Chamei lá, ó. Só se o nome dela não é Tininha no jogo. Não tô aparecendo o nome dela aqui, ó. Tem o Jackson, o Alisson, o Marlon, a Pandora. Tem o Tarado, acho uma coisa assim, atirado, sei lá. A Chefona. Tem o Furioso, tem o. Não sei o que, Kael, Ismael. Aí não tá o nome da Tininha aqui no Tininho, ó. Como é que eu vou chamar você? Ah, só se ela estiver jogando. Então, daí não é culpa minha, então, hein, Matheus? Vou chamar quem tiver aqui, tá? Vou chamar quem tiver aqui pelo código, então. Bora aí, ó. 9921638. Vou estar chamando aqui, ó. Daí, quem quiser entrar que já jogou comigo, pode entrar também. Beleza? Seja ninja. Às vezes a pessoa que quer jogar aí, ó. Esse coringa todo dia parece que não entra. Eu chamo ele todo dia e não entra. Entra aí, Lucas. Bora aí. A gente chama. Olha lá, o envio tá indo. Agora você vai entrar aí, ó. Eu chamo, galera. Rafinha. Isso que eu falo, a gente faz a sala, desmancha, a turma não entra. Ó, o Marlon, entra aí, Marlon. Só se tá bugado o jogo. Ó, o Jackson entrou. Ô, bora aí, Jackson. Bora, Bill. Bora, Bill. Esse Bill pegou, hein, galera? Ei, Matheus Reis, salve, boa noite. Não sei porque essa bonequinha dá que chia na orelha da gente, cada hora que você puxa um. Gente, bora jogar aí, ó. Aí, se eu tivesse jogando na sala, tinha me dado fino pra jogar lá, ó. Desmanchei a sala aqui, podia estar jogando já, ó. Tia, bora entrar mais um. Mais dois, entra aí, Pandora. Só entrou o Jackson. Falta mais dois. Mais dois, galera. Cadê a galera? Cadê a galera? Cadê a galera? Jonathan. Oh, olha lá, tá vendo? A gente desmancha a sala que tava ali. Vai jogar mais um. Ô, Fabrício, salve. Bora, Bill. Bora. Entrou mais um. Bora aí. Entrou mais um só. Falta só mais um. Entra mais um. Mais um só. Oh, entrou aí a chefona. Bora aí. Essa é a saideira agora. Quem jogou, jogou. Vai jogar só amanhã, né, Matheus? Só amanhã que vai jogar. Oh, bora aí. Bora todo mundo. Bora, Bill. Ô, oh, Adriana. Bora, Bill. A moda pegou. Bora, tia Cida. Tem que falar bora, tia Cida. Bora, Bill. Pegou. Agora tem que falar bora, tia Cida. Bora, Pagarena. A hora que passa, né? Já é 15 para uma. Amanhã é segundou hoje, né? Segundou na melhor live. Oh. Bora, Bill. Tem hora que demora para carregar essa coisa ali, né? Bora, Bill. Ô, oh, Matheus, segundou. Nossa senhora, acha? Cadê o Bill? Tá no. O Bill tá na casa dele, Matheus. Ainda bem que eu não falo. Tá na ponte que partiu, Matheus. Deixa, Matheus. Matheus é fogo. Esse Matheus é fogo na roupa. Senhor. Cadê o Bill?
Misericórdia. O Matheus é fogo. Deu, viu, já era. A pessoa fica famosa em segundo, né? É, só falar besteira, uma bobeira, já vira. Eu tenho, eu, às vezes eu falo besteira, já pensou se eu falo uma hora que os outros pegam? Ai, que vergonha. Ai, senhor. É fogo, né? Ó, o cara tá mais ligeiro que a bonequinha aqui, ó. A bonequinha tá que nem eu. Com a parana. Quando você pensa em entrar, já entraram, meu. Aqui eu vou entrar, já tem vidro lá dentro, já passaram, ó. Aí não pega nada, ó. E eu sou lerda pra olhar onde tá as portas aqui. Onde tá as... Aí eu não dei nada, ó. Só se eu peguei um trem, não sei, não. Eu vou na casa que você entrar, viu? Eu vou encontrar, achei. Achei. Bora aí, Bill. Bora. Bora todo mundo, bora aí. Eu tenho uma arma pra descer a rico, tá bom. Bom de bom tamanho. Esse Jackson é ninja. Jackson, Marla, a turminha, tudo ninja. Tem uns ninja aqui, ó. Quero ver a arma que tá na minha mão. Até agora eu não sei. Olha que eu não entendo. Depois que eu acho uma no chão, eu vou saber. Não peguei aquele negócio que cheira lá. O nome, galera? Vamos ver que arma tá na minha mão. Agora eu fico sabendo que arma tá na minha mão. Ó. Atilhadeira. Atilhadeira. Qual que é essa? Nossa, duas porcaria. Eu não sei qual que é pior. Acho que a que tá lá dentro é melhor. Bora lá, viu, então. Vamos lá, bora, viu. Qual será essa? É a mesma. Bora ser o famoso. Vamos lá, vamos ver se essa arma é boa. Não tem mira, vou ter que dar sorte. Ele é a tropa. Então, descendo aí pra onde? Lá vai eu morrer. Vamos lá morrer largado. Bora. Essa é a que dá tchum, tchum. Vamos com essa aqui mesmo. Vamos garantir essa para ver se foi essas armas. Tem que ter uma arma de mira. Acho que nenhuma das duas tem mira. Quer ver? Essa tem. Pegar essa no chão. Essa deve ser boa. Se não for, vou ficar sabendo. Tem que ter mira. A arma tem que ter mira. A mira é boa. Cadê a tropa? Bora, vai atrás desse aí, da chefona. Bora aí. O Matheus hoje tá, hein, Matheus? Matheus, hoje tá que tá, hein, Matheus? Você tá é fogo, hein? Poxa. Matheus é fogo, galera. Matheus, você falou pra sua mãe que você ganhou uma caneca? Cadê a tropa? Eu tô indo atrás de quem? De Jackson. Bora lá atrás de Jackson. Pode, o cara achou, tirou onda. O cara tinha mais coisa que eu, acho. Mas a bala acaba rapidinho. A bala acaba rapidinho, minhas balas. Não sei porquê. Nos outros sobra um monte, a minha acaba tudo. Essa arminha que tá na mão, titi, não gostei. Não gosto das armas que faz barulho. Tchum. Fez barulhão. Bora atrás de quem? Morreu um ali. Vamos lá salvar. Vamos salvar.
As balas, ó. A bala. Aí passou reta, marvada boneca. Cadê o cara morrendo? Oxa. Baixa, tia, baixa. Baixa, só avisei pelo menos o corpo. Ih, não salvei nem ele e morri. O cara pegou ali na dor. Oxa, aí lascou. Aí quebrou. Oxa, aí foi mal, hein? A boneca vai disparada. Eu esqueço a letra que ela é. Ixi, só sobrou o Jackson. Só sobrou o menino. Eu falei da caneca e ela já falou. Que é? Já falei da caneca e já falei ela que é. Que ela que é, ela quer a caneca para ela beber café, é isso que eu entendi? Não é para ela colocar. O Matheus é xarope. Ai, o Matheus é fogo. O Matheus é doido. Pô, o cara vem salvar nós ainda? Será? Pô, o cara é top, hein? Bora aí, Jackson. Ó, o cara. O cara consegue descer o cara na ripa, meu. Como é assim? Como assim, cara? O cara é top. Mas será que tem mais gente ali? Ah, tem 14, hein? Tem bastante gente ali. Você falou que a caneca é sua, ela falou que é pra pôr o trem. Ah, bom. A caneca é gostosa pra tomar café nela. Eu tenho uma aqui do meu sobrinho que eu fiz pra ele. Acho que não ficou legal, daí eu peguei pra mim. Ela é gostosa. Fiz também pro meu marido dar, né? Pro meu menino dar no dia dos pais. Ele toma café todo dia. Assim, praticamente a pessoa tá ficando com as suas canecas. Ninguém pega de ninguém. Eu tenho uma caneca que eu ganhei da moça, acho que é da, não sei se é da Bolívia, sei lá, eu gosto dela. É um canecão, daí eu encho de café e mando ver. Mas é de plástico, não derrete com café. Ah, então, a de casa também não derrete, essa aqui é de plástico, ó. Essa aqui um dia eu comprei em promoção, comprei umas seis. Seis? Acho que mais. Eu dei para minha sobrinha, dei para meus dois netos, dei para o meu genro, para minha filha. Eles têm lá, eu comprei acho que 4 azuis para eles lá. Para minha sobrinha, se não me engano, acho que eu dei uma verde para ela andar no carro. Eu não sei nem se ela usa, mas eu dei para ela. Galera, já é ouve nós, já tô me despedindo. Essa minha é de vidro, Matheus, que vai ganhar é de louça. Ela tá bonita. Tá chique. Você ganhar, não. Você já ganhou. Não, ainda não dei pra muito pessoal, não. Eu dei pro meu sobrinho e pro meu irmão. Da caneca que eu fiz dessas aí de... que põe a foto. Agora dessa de plástico eu dei pra eles lá quando eu comprei. Tava em promoção. Essas canecas eu comprei de um pra cada um. Esse aí, quatro lá na casa da minha filha. Dei pra minha sobrinha. Foi cinco. Daí ficou umas quatro aqui. Quatro ou três, sei lá. Não lembro agora. Tem uma, duas, três. Acho que tinha 4. Daí acabou. A de louça que eu dei foi só pro meu irmão. Dei pro meu sobrinho. E dei um pra você agora. E a outra eu sorteei. É essas que eu tô fazendo aí. É de louça, né? Agora que eu vou fazer pra vender. Eu vou fazer pra vender essa de louça. Vou fazer teste de mano de plástico. Eu comprei pra ver se fica boa. Só que a de plástico, o rapaz falou que ela fica fosca, porque a de louça fica brilhosa.
Daí essa de plástico aí fica sem brilho. A do meu marido, ele fez ali. Agora a gente acha que conseguiu deixar a cor mais clara da tinta lá, né? Do rosto. Tava sendo meio vermelho. Agora parece que tá melhor. Vou ver direitinho ainda. Vou fazer mais teste, mas a de Natal ficou da hora. É porque a de plástico vai ficar meio fosca, porque é plástico. Ela tem brilho aqui, né? Ó, tá vendo? Ela tem um pouco de brilho. Mas a partir que você estampa, ela parece que fica fosca e pode até amassar. Eu vou ter que saber fazer. Agora, mais pra frente, eu vou querer fazer umas daquelas que coloca coisa quente, gelada e parece o desenho. Mas aquela caneca já é mais cara. Ah, não sei, pode ser, não sei, eu nunca fiz, mas eu vou tentar fazer teste nessas coisas. Umas duas acho que eu comprei de plástico, não sei se é duas ou três, não lembro agora. Eu comprei toalhinha para me estampar a toalhinha. Eu tô fazendo uns panos de prato aqui, tipo de Natal. Tô fazendo um caminho, vou abrir uma lojinha assim para me pôr no, sei lá, no Mercado Livre, alguma coisa, vou pôr. Vai que eu venda. Se eu tô fazendo, porque eu vou vender, né? Tô acreditando, vou acreditar que eu já tô vendendo. Que já estão comprando. Eu faço umas coisas diferentes, mas tudo é tempo. Daí se eu fizer alguma coisa, nunca vai sair igual. Porque artesanato nunca sai igualzinho o outro. Então, meu menino também falou isso, que eu posso pôr na lojinha do Shopee lá também, né? No Shopee. É que assim, eu vou fazer que nem todo mundo faz. Vai pagar o frete, né? Você põe lá, também paga o frete. Só que ainda tem que arrumar mais uma máquina lá, minha, que ela é que dá acabamento. O que eu fiz agora, esse caminho de mesa, ela não tá com acabamento bonito. Tá bonito por fora, mas o acabamento não tá legal, que tinha que passar no overlock. Eu vou ver se eu chamo um cara pra olhar pra mim, arrumar os pontos. Daí fica bonito, o acabamento fica mais legal. Passei a fazer um montinho de coisa assim, eu tô querendo fazer umas bolsinhas também, sabe? Eu vou tentar fazer, eu quero estampar e fazer a estampa no. Sabe, pegar alguma estampa, estampar no pano e fazer uma bolsa, uma coisa assim. Comprei umas camisetas também. Comprei acho que umas 3, 4 camisetas também, fazer teste, porque eu não sei o tamanho do povo. A pessoa, né, fala, ah, Gê, chega lá um Gê desse tamanho. Você fala, GG, chega menor do que a pessoa, daí eu fico com medo. Porque você tem que devolver, daí eu não sei o tamanho, porque cada pessoa que faz confecção é diferente o tamanho das coisas, sabe? É difícil, daí eu já não sei. Eu vou tentar fazer a camiseta, mas. Daí é doido trabalho, né? Se não servir, a pessoa manda de volta e. Se mandar, né? Porque na Shopee, quando você manda, lá tem pessoas que não mandam dinheiro de volta. Eu perdi duas peças que eu comprei lá, paguei R$ 60. É dinheiro. Perdi. Vai fazer o quê? Eu vou arriscar, né? É, mas às vezes eu posso fazer isso, que daí vai ficar uma coisa assim, a pessoa vai querer um monte de coisa, então eu não quero pôr assim, que a pessoa quer aquilo, eu quero pôr o produto e a pessoa gostar, levar. Tem pessoa que você faz as coisas, ah, tia, eu não gostei da cor, teve coisa que eu fazer assim, a pessoa não gostar. Então eu quero colocar o meu produto e aquele lá, vendeu, vendeu, tiro de lá e ponho outro, sabe? Esse negócio de ficar a pessoa escolhendo, quero isso, quero aquilo, é difícil, Matheus. A não ser que esteja aqui perto de casa, converse comigo. Ah, tia, eu quero tal coisa. Não dá, às vezes você pede... Eu vi quando eu tava fazendo a máscara, a pessoa pedia Papai Noel, sei o quê, eu falei, ah, mas não era esse azul, não era esse verde, sabe? É uma coisa assim, é ruim. Né? Então, quer dizer, é difícil. Faz uma coisa. É que tem que ter pano 100% lá, não sei quando lá o pano. Você tem que saber. Mas é complicado, sabe? Sim, então eu quero fazer assim, fazer o produto largar. A pessoa gostou, carrega. Se não gostou, o outro carrega. Eu não posso ficar falando pra pessoa, ah, faz assim, assado, não é legal. Agora é só amanhã, né, Matheus? Oh, tem gente que. É, tem pessoas que às vezes a gente. É que nem se eu pôr lá e comprar e não gostar, ela manda de volta, né? Não tem problema, né? Devolve o dinheiro, que nem acontece nesses coisa de. No Mercado Livre, né? A da Shopee é que nem você fala, tem pessoas que manda de volta, devolve o dinheiro, mas tem uns que já não deixa nem carregar o celular para entrar o trem, já faz de maldade, sabe? Então vai dizer, eu não, eu quero fazer as coisas, não gostou, devolve, eu pego, devolvo o dinheiro, sei lá, do jeito que funciona.
Mas eu vou tentar fazer as minhas coisas, senão a pessoa fala, eu quero aquilo, eu quero essa cor, porque esse negócio de cor me incomodou bastante a outra vez. Eu pegava umas cores que eu achava que era verde, do tom que falava. Ah, filho, eu só comprei pano, agora tem que fazer os panos virar bolsinha, virar um monte de coisa. Então, mas é. Amanhã nós joga mais, galera. Matheus, depois eu vou tentar conversar com você. Eu não sei se eu vou conseguir conversar. Se eu não conversar com você hoje, amanhã eu converso. Qualquer coisa, você manda um oi pra mim. Pra ver como é que eu faço pra fazer com a caneca. A gente troca ideia lá, ver o que vai dar. Beleza? Que a caneca é sua. Galera, obrigado, boa noite. Quem ficou, jogou, muito obrigado. Que amanhã tem mais de novo. Hoje, né? Se Deus quiser. Eu vou encerrar aqui, porque já passou da 1 hora, já é quase 1h05. Até eu fechar e deitar lá, já é quase 1h30. Mas valeu, tudo bem, tia. É só dar um alô, beleza aí, para ver como é que vai funcionar, tá? Como é que vai chegar até você, não vamos ver direitinho, tá bom? Falou, valeu aí. Obrigadão a todos aí, ó. Tchau, tchau. Deus abençoe e uma boa semana para cada um de nós aí, hein? Para nossa família. Então fui, beijinho. Beijinho no ombro, olha aí, ó. Tchau.